Boa tarde para todo mundo. Estamos de volta. Mais um match do Spirit Chess. O último match das oitavas de final. Entre o Ricardo Nakamura e o Davi Paravian. A gente acompanhou o match do Wesley Sow com o Abdo Satorov. E foi bem equilibrado. O Sow sempre um pouco à frente. Acabou ganhando com uma margem curta. Acho que foi 2 pontos de diferença no fim das contas. Mas ele já tinha garantido a vitória aí no finzinho do bullet. Estamos mais uma vez com o Luiz Paulo Sup para acompanhar esse match. E aí, Sup, vai fazer milagre para a Vian hoje, não? E aí, Clipper, aí, pessoal do chat, caramba, parece um negócio de antivírus aqui na minha frente. Não, acho que o Paravian vai ser massacrado. A minha dúvida é se ele vai fazer um pontinho, dois, o que é que você aposta, Clipper? Não, eu acho que ele vai ser ou ele vai ser? Coisas diferentes. Depende muito de como vão ser as primeiras partidas, porque esse é um cara perigoso mesmo, mas é que o Naka, ele sempre bate muito firme, né, em todo mundo, assim. Pois é. E começamos aqui com o lance que o Sup gosta, né? Um tipo de lance que o Sup gosta, A3. A3, meu Deus do céu. Uma ciliana. Ah, agora virou uma Naga, né? Ai, Deus. E aí, jogou esse B5, ideia de fazer A5, pressionar o espião, só que veio o D4 aqui do Naka. E Tomás, que vem bispo B5, Paravian já queimando bastante tempo aqui. Paravian, do alto dos seus 3.023 de rating. E o Naka, 3.202. Nossa. Voltou bispo D3. D3. Esse Paravian aqui, eu acho ele muito criativo. Então, esse estilo criativo, acho que não dá muito certo pro Naka. Esse estilo super criativo, né? O Naka é sempre muito prático, muito... No estilo, eu acho que não vai dar... Já não vai dar certo, né, pelo nível. Mas eu acho que é um estilo que sofre mais ainda pro Naka. Mas ele não é aquele criativo, assim, que... Porque geralmente quando o cara é muito criativo, ele não joga muito bem, né? Agora, esse cara aqui, ele prepara as coisas em casa, assim, umas ideias criativas, e ele fica ali trabalhando no computador. É, mas aí o Naka vai jogar A3, né? É, então, isso que é o problema. Ele não vai conseguir encaixar nada aqui hoje. Né? É, ele vai fazer os cavalos F3, B3 dele, uma coisa assim. C6 jogou, para ver, tentando contestar ali o peão de B5. Hoje... Hoje a gente tem um dia cheio, a gente teve o match do Sow com o Abdo, esse aqui agora, que vai deve ir até umas 6h30, 7 da noite. Mas um match que tem um baita favorito, o Naka, que é um dos grandes favoritos para ganhar esse torneio, junto com o Kaos, que são os principais favoritos, claro. Cada um de um lado do chaveamento. Então, se rolar esse match, vai ser só na final. A gente tem 9 jogadores vivos, por enquanto. Esse aqui é o último match para definir o oitavo jogador nas quartas de final. Mandou A4. Tomou. MB5 dá uma limitada boa aqui no cavalo de B8. Então, B6 funciona, Krikor? Você acha que um cara, tipo... É, talvez. Cavalo C4? Aí check. Tá. É, eu dou um... Ah, o check. Tem outro check. Eu tava pensando em dar uma B5. Que aí tem um check. B4. Será que um cara, tipo, Naka, assim, ele... No Magic, ele sabe que ele é absurdamente favorito. Ele entra pra jogar e fala assim, qualquer lixo que eu fizer, eu vou acabar ganhando, assim? Acho que hoje ele deve estar nessa vibe. Tipo assim, ele não precisa nem ligar o cérebro, quase. É. Ele olha lá e vai fazendo qualquer coisa e, bum, vai ganhar de 10, assim, do cara. Essa é a mentalidade. Você chegou a assistir aquele documentário que eu já te falei algumas vezes do Timan, que chama... É que o nome é um pouco esquisito. O nome é O Amor pela Madeira. É um negócio meio estranho. Eu compreendo. Você nunca me falou desse negócio. É, esse é o nome do documentário. Meio estranho, mas é... Um dos piores nomes. É um dos piores nomes, provavelmente, que o cara poderia ter colocado. É, você nunca me falou desse negócio aí. Tudo bem. Mas é uma referência à madeira do tabuleiro de xadrez, né? Claro. Eu suponho. E...
Ele mostra, meu amor. Não, a ideia do documentário é registrar o dia a dia ali dos três principais jogadores holandeses ali da época. Uhum. Que era o Tiemann, o Donner e mais alguém, agora não lembro. Ah, não, tinha o Anderson Wolff também, que ele não é holandês, mas ele... é por ali também. E aí nas filmagens pega o Tiemann conversando com o pessoal, assim, no meio de uma rodada. E eu lembro que teve um cara que perguntou isso pra ele, assim, ele falou, porque ele tava jogando um campeonato holandês, assim. Uhum. E o Tiemann já era um dos maiores do mundo, um dos maiores jogadores do mundo. E aí o cara pergunta pra ele se ele realmente pensava nas partidas ali, tipo, ou se ele só tava no, sabe, no piloto automático, ali, tanto faz. E aí o Tiemann só dá um sorrisinho, assim. Tipo, não precisa pensar muito, né? É, eu acho que ele... não, tanto que ele perdeu duas partidas no campeonato holandês. Ele era, tipo, o número 3 do mundo. O cara do campeonato holandês era o número 340. E ele tava perdendo as partidas. Bom, enquanto isso, o Naka já vai ganhar essa primeira partida. Botou uma pressão em F7. Ele já tentou um cavalo H5, cavalo F4, no momento que ele parou pra pensar. Para ver, e pelo jeito deu bem errado já. Como é que defende esse ponto de F7 aí? Tem que voltar uma peça? É que ele vai perder, né? Dá um desgosto de resolver os problemas da partida, sabendo que você vai perder. Vai ser um esforço em vão, né? Totalmente. É um esforço em vão. Olha essa posição, Felipe. Já tá colapsando. É, o cavalo H5 foi um pouco... Nossa, agora o cavalo não sai mais também de B8. Opa. Ameaçou alguma coisa? Não, não. Tipo? Não, cavalo G2, não, não tá funcionando. F3 e dama G4, né? É que toma de dama, né, em último caso. Ou toma de cavalo e joga G3, enfim, tem mil jeitos de solucionar, né? Bom, então vamos tomar, vamos de bispo porco, parece que não tem nada. Bispo porco, bispo B4, talvez ele queira. Pensando aqui o Naka, 1:05 no relógio, a gente tem 1:30 nesse ritmo de 5 minutos mais um. Depois mais 1 hora de 3 minutos mais um e mais 30 hora de 1 minuto mais um. Pra azar do Davi para em 4 horas de xadrez aí pela frente. 3 horas e meia vai de jogo. Ah, o pessoal tá falando que eu inventei o documentário. O nome tudo bem, eu inventei até a história do documentário. É, você tava aí no chat hoje, você tava pensando, né? O que que eu vou... Você ficou pensando em assuntos para inventar, né? Porque você sabia que o match ia ser desequilibrado. Não. Aqui não tá em português, gente. Tá em, acho que tá em inglês. Aí, isso, mandaram aqui embaixo. O amor pela madeira, né? Então, até ele vai loucura do jeito. Quis pagar 5, e aqui o Naka vai controlar tranquilamente esse ataque furado aqui do Paravian. Do Mega 3, vai se emocionar aqui. Tá com 10 segundos, joga dama H3, né? Bom. Qualquer coisa, né? Rei G2? Qual que é a ideia desse lance? Rei G2? Torre por... Não. Nossa. Ah, ele quer fazer... Fingir que vai fazer cavalo F4? É, mas você tem razão. Esse estilo aqui é o pior possível pra jogar com o Naka, né? É, o Naka não precisa ficar tão pendurado no tempo. Ele, essas horas, ele sempre tá com um século a mais no relógio. Se ajeitou aqui para ver um pouquinho. Opa! É, mas no bullet vai dar ruim aqui. Primeira partida de 5 ainda. Não, mas ele nunca fica apurado assim. Nunca. O Naka tá sempre no controle essas horas. É difícil ele entrar nesse. É raro ver ele entrar em pânico assim, tipo, ficar meio tenso. Ele perdeu totalmente o controle da posição. É, isso aqui não tá nada claro, inclusive, né? Ele tá quase perdendo aqui já. Cavalo B6. Não, é sempre uma tranquilidade que ele ganha essas partidas. Ah, pendurou tudo aqui o Paraviano. O cara começou a se ajeitar aqui. Vai jogar um G5. Feliz da vida, né? Troca torre G4. É, torre G4 não é problema. Aquele lance que o Naka gola. Ele não tá nem aí com o peão de B5. Ele dá aquela consolidada na ala do rei e acabou a partida. O G4? Não. E4. Opa. Opa, quase, hein? Região torreão. Nossa, agora chegou o mate aqui. Né? Bom, ainda tinha cavalo D5. Tinha. 2G7. É, tinha. Bom, começou a próxima já?
está com delay? Não. Ah, não, não. Eles estão vendo como é que começa a próxima, né? Ah, tá. Parece que ele está jogando, Naka, não? Não, não. Está escrevendo. Ah, tá. É, ganhou a primeira. Muito longe da tranquilidade que costuma ser as partidas dele em relação ao tempo. Entrou num apuro. Bom. O Naka, se passar, ele enfrenta o Aronian. É, se mexe também. Arocanzinho aqui. A escolha do Naka. O Naka se passar, né? Se passar é bom. Tentando manter o máximo de suspense. E aí, do lado de baixo da tabela é Jing e Sarin. Opa! O G5 interessa aqui? É, o Dora que... Empata essa. Do ponto de vista teórico, a partida já perdeu o interesse. Né? Quem empata a partida? Quem empata forçado essa linha? Né? Não, porque o lance crítico é Dama 5 ali atrás. Já não jogaram. Ah, aqui, né? Tá no modo Dama 5, né? Aqui, é, né? É, chato esse, hein? Meu Deus. Esse P4, meia boca que estão jogando, né? Sim. É, nada dá certo depois de Dama 5. Uma tristeza. O pessoal joga Karokan lá na Holanda, não? Tá testando? Como é que é? Joga. Desespero. Já começa a afligir a gente. É, mas como é que é essa bagunça mesmo aqui? Cavalo F3, dama B2, torre D1. Não, então, o lance que acho que você tá tendo é o C4, né? Ah, C4, dama B2, torre D1. Aí cavalo C6, cavalo F3. Você começa. Ah, você lembra que a gente jogou um Blitz nessa linha uma vez? Quando a gente tava jogando por Itajaí? Caramba, não. Eu lembro que rolava os blitz ali no alojamento. Isso. A gente jogou C4, dama B2, torre D1, você tomou em D4. Aí você jogou, você puxou alguma coisa, né? Não. Aí eu jogo dama B3, você já começou a se queixar que não devia ter jogado. Cara. Eu nem sei se eu ganhei depois. Eu acho que sim. É. Não, eu tenho uma memória... O match foi muito duro pra mim, né? A gente jogou vários dias, né? Jogou vários dias de Blitz, né? É, aí eu já não lembro. É, não, a gente jogou... Teve vários matches que a gente fez, né? 2013 isso, né? 14. 2013, exatamente, sim. É. Caramba, lembrar da parte do alojamento, achei um pouco demais agora. Ué, mas você também lembrou. Não, do match, com certeza. Da partida agora que você falou... Não, eu não lembrava, não. Talvez, da que você falou, talvez despertou alguma lembrança, mas acho que não. Bom, vai pro finalzinho aqui para a Vian. E agora, bom... Tá tendo que resolver alguns probleminhas, talvez? Não, não. É, o problema é que o Nakamura, ele resolve esse mesmo problema aqui todo dia no chess.com. Eu mesmo acho que eu já joguei essa mesma posição com ele. Ontem, sim. Ontem. Como é que a gente foi nesse jaço no fim das contas? Você lembra ou não? Eu acho que a gente ficou em segundo, né? Como é que você foi? Não lembro como é que você foi nesse. Eu fui regular, assim, ué. Acho que eu empatei duas. Ah, mas é uma parte da sua que chama atenção. Eu não lembro. Foi o ano que uma que eu empato com o Evandro, muito ferrada, nesse ano, né? Não. Verdade, verdade. Uma Chevening ali, sem... Não, a Benoni. Não, mas isso aí foi no outro ano, então. Não, que você jogou com o Evandro, acho que foi nesse torneio, acho que foi uma Chevening que ele atrasou o Rock, assim. Ah, não, foi uma francesa que ele atrasou o Rock, lembra? Ele joga um Dama 5, assim. Não, eu não joguei com o Descose, da equipe deles. É o dono que eu joguei com o Descose, uma siciliana. Ele joga esse Dama 5. Meu Deus do céu, tô confundindo. Eu acho que o Evandro preparou. O Evandro deu a dica pra ele. Ah, pra ele. Pode ser. Foi o ano que o Mills ganhou a partida do Evandro, no London. E... que era num salão ali, eu lembrei agora do salão. E eu joguei com o Everaldo, empatei com o Everaldo uma também. Aquele bicho B5 check na Siliana, cavalo D7. Você até recusou de repetir na abertura, né? Mas depois não deu. Isso! Sim. Bispo D7, mas eu joguei o H6, né? Sim. É. Acho que foi legal. Acho que eu fiquei bem, mas ele conseguiu. Acho que eu fiquei um pouco por cima, tá? Mas empatou. Acho que no fim do torneio o Charlinho se irritou com alguma coisa e foi embora, né? Você lembra disso também?
Ele falou, pessoal, tudo embora. Na verdade, não teve a frase. Ele só foi. Esse detalhe. Mas lembrei do local de jogos agora, sim, sim. Era um solzinho, tinha uma escada ali, aí lembrei. Né? Mas é com o match com a equipe do Milton, não lembro como é que foi. Eu lembro também que você se impressionou com a minha falta de habilidade para lavar os pratos. Eles não ficavam exatamente bom com o que eu estava fazendo. Você melhorou com o tempo, não? Como é que tá hoje? Acredito que não. É de quando alojamento, tinha que lavar prato ainda, eu só não lembrava disso. Sim, sim. Bom, enquanto isso, ela levou num super aperto aqui o Naka. É, mas tá acostumado, né? Qualquer coisa. É, mas vai acabar perdendo de qualquer jeito. Não, mas assim, essa eu vou precisar concordar. Tá difícil de imaginar o Branco perdendo isso aqui. É, tá pior no tempo também. Devagar aqui o Naka mesmo. Partida realmente fora do que... Bom, ele gosta de aguentar as posições ruins. Isso aí é comum dele. Ele só tem um pior a mais aqui, por essa desgraça toda aqui, meu Deus. Não, e em último caso eu jogo torre de DC1 e tomo o pião, né? Ele tá tentando achar mais. Mas aí vai ter um E4. Vai ter um E4, é. Vai, filho, porque torre C8 vai ter um rei E7, né, ganhando o cavalo. Olha a gente perdendo já. Vai levar esse golpe. Ah, mas aí é por F, G por F ainda, né? Uhum. Ou não, eu tomo de torre em F3, eu perco, né, pior ainda. Não, mas alguma coisa a gente vai, acho que vai precisar tentar fazer isso, não vai, não? Não, não, mas essa linha que eu falei dá errado, né? Tipo assim... Bom, torre de DC1. Não, sei lá, não. Essa posição que eu tava tentando, mas fura por 10 motivos diferentes. Aí é 4. Mas aí cheque lá, eu queria tomar o cavalo aqui, né? Primeiro que eu tenho G por F e segundo que eu posso voltar aqui, né? Com a torre. É, esse final era chato, hein? Jogou torre F8, cavalo de F, G5. Na capa precisa pelo menos acelerar o tempo aqui para ter alguma perspectiva aqui nessa partida. Vamos de bispo por? Ou não? E não, né? Caramba. Daí eu não tô morto? Ah, daí vai ter uma entrada em F2 ainda. Não, tá caindo E6, né? A minha alternativa seria jogar torre A6 agora. Que pode ser, talvez seja melhor. Mas balance. Mas é cavalo C5? Torre F2, sei não, hein? Ah, não, não, tá, não posso mais C5, tá bom. Não devo, talvez. Torre A6? Não. Não, não, não. Eu ia falar B4, mas tá caindo o nosso peão de A. Não pensando aqui o Paravian. Ah, desculpa, ele tomou em G5, desculpa. Tomou em R7. Uhum. Ficou morto aqui já. 2,3 de vantagem. É, mas eu não tô entendendo por que tá tão morto assim. Acho que cavalo C5 mesmo, não? E rei D3, não pode? Pois C3 jogou. É, esse aí parece que ele já tá patinando um pouco, né? Não tinha cavalo C5 e rei E1, por exemplo? Até tinha. Ia ter que calcular aí, né? Torre D7, mas tá todo preso. A torre presa, me levando um B4 aqui, prendendo a torre. Bom, jogou torre C3. Acho que ele quer a torre F1, né? É, talvez. Vai ficar pensando no minuto e 20. Torre B8 jogou. Cara, esse lance é esquisito, hein? Cavalo C5. Ele balançou a cabeça na arca, acho que ele pendurou com o C5. Não, esse lance foi bem alucinado. Ah, o Paravian tem aquela. Ele que tem aquela mania que nem o Wonderful Time lá, o cara do Vietnã. Qual? De ficar dando um nozinho no cabelo, assim. Nossa, cara, isso é muito irritante. Sim. O cara fica ali e não sai nada, é que o cara faz um nó assim, né? É. O cara fica lá só. Meu Deus. Torre D7, rei G6, por que tá tão grave isso aqui? É que tá tudo muito errado, né? Torre A6, opa, 7,8 de vantagem. Vai ganhar a primeira aqui, o Paravian. O que pendurou aqui? Eu não tô entendendo. Foi G7, F5, né? Vai ter alguma É, bomba aqui. cavalo C5, E4 e torre F3. Meu Deus. É chato. Não acabar lançando a cabeça, não tá feliz. Esse aqui é
Vitória imediata, ameaça a torre, ameaça E4 e mate aqui depois. Ah, torre de G6, né, Felipe? Por cavalo C5, torre de G6. Ah, jogou E4 ainda. Ah, isso aí também ganha. Bem, o zero é melhor, né? Torre caindo. É, toma torre. 30 segundos para Viano. Cavalo A6, torre B3, torre D7, tentou... Peraí, o quê? O que, que ele... Coloca a mão na cabeça, tá 3,5 de vantagem, mas o cara já tá... Tiltou aqui já o Paraviano. Tinha uma torre caindo, né? Bom, acabou essa partida, né? Você que diz, a cara de desgosto do Naka. Não, ele tá morto ainda, né? Ela tava de algum jeito morto ainda. Mas o Naka tá fazendo uma cara assim, meu Deus, como é que eu fiquei nessa posição com esse cara? Como é que vai sentir isso? Como que eu passei sufoco com esse infeliz aqui, né? O Naka fica mais bravo, né, que o outro. É, tiltou. Rei E6, né? Cavalo F6 é perigoso. Ele ainda não vai perder, né, o cara? Ah, não, perder, acho que não. Rei C7 vai jogar agora. E sabe qual é o negócio? Isso que ele fez aí para ver é aquela coisa de não vou evitar nenhum contra-jogo. Não quero deixar o peão de B3 cair. O cara quer tentar fazer aquele negócio, né? Vou dar esse chequinho a mais aqui. Ah, sim. E se eu der um pouquinho de contra-jogo ali, ele vai, né? O cara já tá tão derrotado ali, né, mentalmente, que ele... Pô, cavalo A6, é uma torre a mais ali, né? Não, o jeito mais fácil de você perder o controle na partida é você tentar manter o controle. Isso, é. Será que é assim na vida também? Como é que é? Será que é assim na vida também? Deve ser, né? É, acho que sim. Opa! Opa, torre A6 vai apertar aí, né, o Paraviani. Ah, mas tá escrito aqui já, o universo já escreveu aqui que isso aqui ele não vai perder nunca, né? Ah, se o Naka perder essa partida, ele vai ficar tão bravo. Não, não tem como. Né? Não tem como, empatou já, né? É, não tem como. Nossa, que absurdo o Garanto matou ele, meu Deus. Quase que é o tempo dele aqui. É, eu acho que vai ser de meio esse match, hein, Suta? Não ganhar isso aqui, vai ser difícil. Vai fazer graça o Naka, não? É assim, né? Vai ser 28 e meio a meio. Cara, ah. Palhaçada isso aqui, né? E o A3, você até consegue, né, argumentar alguma coisa. Ele vai fazer jogar todos os peões aqui? Ele tirou o dia pra destruir o cara mentalmente, pra acabar com a carreira do Paravian, é isso? Não, e o pior é que C4, E5, H3 é um lance. Agora ficou normal. Será que ele vai jogar A3, H3, B3, G3, C3, F3, D3, E3? Vai passar pelo tabuleiro inteiro, assim? É, parecia, né? Mas depois ele começou a jogar normal. É, G4 não era a ideia do lance H3. Não. Eu falei se ele vai jogar isso nas próximas. Pode ser. É possível. B3 na próxima, né? Depois G3. Ou ele vai ficar só alternando entre A3 e H3, né? Só pra mostrar aqui a pendurada. Ele fez uma partida boa para a Vian. Mas aqui ele já tá com uma torre. Vai ganhar uma torre aqui do Naka. Cavalo A6. E aí, bom, teria um torre B3 no ar, mas... É... Não tem nada preto, né? Eu volto minha torre para C2, estou com uma torre a mais aqui. Aí ele quis dar mais um cheque para dar aquela caprichada. Esse rei C6 eu tomo as duas torres. Só que aí o cara cobre. Tá horrível ainda. Não sei como. Mas você não ganha a torre, né? Tá três pontos, mas aí já desandou completamente. Né? Rolou aqui um G4 e D4. É que assim, nos outros anos. O Naka sempre tinha esse, claro, assim, parceiramento mais tranquilo na primeira rodada. Mas ano passado ele já tava, né? Não sei, gigante na Twitch, né? Fazendo essas coisas. Talvez tenha uma coisa a ver com o chat dele. A coisa de fazer mais palhaçada, né? Então talvez ele tá num momento que ele vai aproveitar esse match pra fazer tudo de palhaçada que ele pode fazer, né? Não sei. Vamos ver. Mas nesse match até agora, tirando o primeiro lance, ele tá jogando normal, né?
talvez ele só não quer jogar teoria, tipo assim, gastar as coisas dele com o Bayern. Ele tá tendo uma visão otimista das coisas, né? Sim. Ou ele quer sacanear o cara, né? Ponto. Ou ele quer, mas não tá aparecendo, porque ele jogou H3, mas depois ele já... Não, mas ele faz isso, né? Digo assim, o H3 é suficiente já pra ele. Acho que ele quer jogar bem as partidas, né? Imagina. Não vai sair, sei lá, passando com o rei, assim, imagina. Ou vai rolar F3 e F2 em algum momento, com certeza, né? Se começou com H3 nessa altura do campeonato, vai ter um F3 e F2 já, né? Ou no final, talvez. Você vai querer se retirar dos comentários se rolar F3 e F2, não? Querer eu vou, mas eu vou seguir aqui firme e forte. E5 jogou para Vian. É, a posição do Naka já parece bem perigosa, mas... G5, cavalo F5... É, o quê? Dama Spin Check? Que isso? Bispo E6? Não, IGF? Não, Bispo E6 e Dama D... Não sei, Bispo E6 e Dama Bispo D6 ganha a dama. Ah, malandro, hein? Caramba, ele tava de olho no G5 já. Legal, Lance. É ativo, cara, hein? Achei isso, né? É, aprendeu a dama mesmo. Tinha Bispo E5 também, mas 2 de 8 também é bom. É melhor, né? Sim. É, mas claramente não viu esse lance, cavalo F5. Vai ter que sacar dama humildemente pra trás aqui. Jogou dama D3. Tem o cavalo solto ainda aqui. Não, o cavalo é... Caramba! Agora parece que ele se emocionou aqui para ver. Xadrez feio do Naka, né? Tá todo na primeira ainda. O peão em G5, nada a ver aqui. É que o match é muito desigual. Quem sabe ele, o Carlsen favorito contra o Naka? Sim. É? Sim. É muito curioso que a gente não teve esse... Faz 5 anos que esse match não existe, né? Então não dá pra... A gente não tem exemplos do passado. Eles jogaram 2017 a única vez. Em um match assim. Mas é. Sim. Pra mim ele é favorito. É, pode ser. Porque nos blitz que eles jogam ao vivo assim, o primeiro que o Carlsen sempre leva melhor. Digo assim, o placar a favor dele, com certeza. Uhum. E o online. Muda um pouco, mas o Carlsen já se mostrou ser muito malandro também no online, né? Digo, dá pra esperar acostumado também. Jogou cavalo. Ah, eu sou mais o Carlsen. No 1-0 não sei, mas no 1 sou mais o Carlsen. No 1-0 talvez. Eu ainda acho que é o Carlsen. Talvez seria o que tá mais próximo pro Naka, dá certo. Caramba, inacreditável. Aí no 30 segundos também deve ser o Carlsen. É. Tenta talvez o Narodis que seja melhor. Não sei. Não sei como é que é o Narodis com o Naka. Não sei se eles jogam ainda isso aí. Né? Mas aí já começa a ser um pouco menos xadrez, né? 30 segundos. Cara, eu acho que já deixou de ser xadrez há muito tempo. Mas que o Carlsen ainda seja melhor em tudo isso é inacreditável. É, né? Um dos melhores. Não, 15 segundos o Carlsen não deve ser o melhor do mundo. 15 segundos, cara? É, 15 e 10 acho que ele não é. Agora, 30 segundos, tem chance dele ser o melhor do mundo ainda. É verdade. Tem que correspondência, ele deve ser o melhor também, né? Ele não deve ter... Se ele tivesse paciência pra... Ele seria o melhor também. Queda de braço? Tudo. Qualquer coisa. A queda de braço fugiu um pouco do xadrez, né? Aí acho que... Ah, como se 15 segundos não tivesse fugido. É. E esse lance aqui, você gosta, Sup? Cavalo D1, cavalo D4, dama D2. Ah, não, achei que era mate aqui. Peraí, o que tem aqui? Dama E4, não é isso? Ah, tá. Eu achei que era mate. É. Sim, dama E4 e cavalo C2. Né? Jogou dama E7. Nossa, feio de ver, né, isso aqui? Já tá sem casa o cavalo, né, praticamente. Cara, esse match vai ser top. Porque já tá assim no início, né? Já tá desandando
E ele não sentiu a pancada ainda, né? Que ele vai começar a perder uma atrás da outra e aí o cara fica tonto. Né? Quando é que pode desistir do match, Felipe? Faltando quanto? Faltando 10 minutos. Pena, né? Porque se pudesse desistir faltando 2 horas, o pai já estava clicando aqui. É, esse é o principal nesses matches, tem muita diferença, né? O cara desmonta uma hora, porque... Coisa que o Cash não fez. Ele só foi seguindo ali a tendência, tanto que ele fez mais pontos no final até. Ih, deu uma peça aqui já. Cavalo D4, dama D1, o que, que ele quer fazer? Dama D dorso, o Naka tá entendendo nada aqui. Naka enfiou a cara no computador pra entender. É, dama D2 ele vai dar um duplo, né? Dama D1 levou a peça. Que duplo? Ah, o Tibetaniza ali. Ah, nossa senhora, duplo triste, né? Mas talvez é o que tinha. É. Bispo F5, talvez, Gregor? Partida mais curta da história do Speed Chess, talvez, né? 12 lances pra acabar a partida. O branco só tirou um cavalo, isso. Na primeira aqui, partida mais feia. F4, cara. Não podia tomar o cavalo? Podia, mas esse aí também ganha, né? Na peça. Ganha bonito, né? Nossa. Fica feia, né? Deus. Jogou um toicão ainda na maldade. Ah, agora vai começar a desenvolver o Paravian, hein? Ninguém segura agora. E4? Não, não dá. E4 deve ser bom também, né? Toma, e F2. Cavalo H4? Não, aí dambis P4, hein? F2? Cavalo C. É, aí acabou. Não, aí deu, né? É, agora ele vai rocar. Não. Tá dando por um bispo. Compensação ali. Naka fazendo umas caretas. O problema é que isso deve estimular mais ainda o Naka a fazer mais palhaçada, né? Com H3 e A3. Olha, não, cara. Se... Eu acho improvável. De repente ele tem alguma coisa com esse cara. Acho que não, né? É que ele não começa a palhaçada tão cedo assim. Olha a cara dele de... De desgosto, tá, né? É, vou perder isso aqui, sim. Ele tá rindo. Nossa, ele vai sacanear muito, né? Vai ser uma baixaria esse match, né? É, mas assim, nesse caso concreto, eu não sei bem o que o... Por que que o Paravia ainda tá jogando. Tem algumas dúvidas ainda sobre isso? É porque tá muito perdido mesmo, né? Tá muito perdido. Aí. E4, só que ele não brinca com E4, né? Siciliano. De pretas, ele não joga A6, né? Não, acho que é... C3, aí ó. É, mas é isso, esse cara, esse lance deve ser decente, assim. É completamente nada a ver o lance, né? Esses dias eu vi alguém jogando H3 aí, no lugar de C3, que não parece mais bonito, né? Parece uma completamente ridícula. H3 aqui? Cadê o nosso tabuleiro? Isso, H3 aí. É. E é um lance decente, assim. Cavalo F6 e pro D3 de G, quase. Cavalo F6 e pro D3. É, o cara tá tentando cortar quatro cavalos e te voltar pra pausa, né? Parece um lance bem... bem esquisito. É, mas né, hoje em dia qualquer coisa é normal, né? Ah, é, deu certo aqui para ver. 0-8 já pra ele. Você tá ansioso pela próxima partida do Naka de brancas ou você quer que essa partida dure muito para não ter que chegar nesse momento de ver mais uma feiura de brancas? Não sei. Essa daqui tá, sei lá, hein, cara. Então toma cuidado, Naka, que é uma posição meio delicada. Ele vai ganhar, a gente sabe, né? G6 da Maga 6. Não, é, ele vai ganhar se ele conseguir tirar as peças aqui mesmo. Não sei se tá tão fácil. Ameaçou cavalo E6? É, ameaçou cavalo E6. Esse rock da H7. Mate. Tá calculando Naka, fechou os olhos. Tá calculando cavalo F4, talvez? Toma, cavalo E6, troca. E aí G6? E aí G6 também é 5. Aí troca e joga o final.
Talvez, talvez ele tá considerando jogar esse final, hein? É bom pegar esse bispo, né? Um dos bispos, sei lá. Jogou. Na mosca. É o nosso time. Acho que aqui não tem palhaçada, né? Vai ter que jogar bispo F4. Dama G4, cavalo D3, dama G7. Não faz sentido, né? Joga o tom F8. Tomou, tomou. Será que tem dama C1, bispo F1, dama B2? Cavalo E6 aqui. Toma, toma e dama C1. É, aí bispo F1, cheque, dama B2. Forçando absurdamente a barra? Forçando a barra. Que aí eu jogo, digamos... Tem umas opções aí, né? Torre E7, rei E7, não sei se... Dama C5, cheque? Dama C5, rei, sei lá, E8... É, não quer nem cheque mais. É. Pensando aqui o paravião. É, porque se não der certo o cavalo E6, ameaçou G6 agora. Eu tô ficando melhor de preto. Né? Esse bispão aqui bonito. G6 e vou fazer o rock. Em paz. Tem que ser cavalo E6, né? Parece. Então, tem que resolver o problema ali de dar uma semana, né? Ah, porque numa B2 realmente ganha a torre de A1, né? Esse que é o argumento. É, ganha a torre de A1. Bom, eu tenho, tudo bem, eu tenho dama E2, em último caso. Ficou. Perdeu. É? Pois é. Caramba, acho que você falou, tá certo. G6 é o sólido, mas dama C1. G6, não sei nem se... Jogou dama C1. Cavalo C6, que é o fino também. Talvez na B2 também desce, hein? Esse aqui talvez empata, né, de algum jeito. Deve empatar, né, sim. É, empata, talvez torre 7 perpétuo. Caramba, finíssima, hein, essa sequência do Naka. Ele veio aqui atrás, né, que não podia tomar, o Paravian gastou tempo, mas não levou a sério o cavalo C6, pelo jeito. Pode ser que ele parou no dama B2, torre por E7, achou que empatava o Paravian. Cavalo C6. Fino, hein, Tupi? É, e agora vai ter que jogar o rock. Assim. É o torre 2? Torre D8, rock, sei lá. Tá tudo entupido aqui, né? Não, torre D8 direto, deve ser mais duro, né? Torre D8. Senão... É, senão eu me ajeito aqui, né? Da F5, da C2. Muito fino isso aqui, hein? Caramba. Ele viu lá atrás isso. É, torre D8, vou ter que jogar o quê? G3, torre D1, dama H3. Triste aí. Nossa, não tem um lance, né? Mas tem que ser, não, né? Mexe, não mexe, a dama não mexe. Tem dama G2 e dama H3 ali. Só para o pessoal entender que eu tô ameaçando o peão, e se eu jogar torre D2, a gente tava pensando em torre D8. O Sup mandou essa ideia que defende uma peça, mas parece desesperadora aqui de brancas, né? O cavalo não mexe, a torre não mexe, a torre não mexe, o bispo não mexe, a dama não mexe. A dama mexe, na verdade. Dama G2, né? Ou torre E4, nada a ver, assim. Caramba. Não sei se você tava vendo hoje a live. Teve um momento que o Abdu tinha um lance absurdo, assim. Um cavalo G4. Ah, vi. Não, o lance em si, não sei se é tão difícil de ver na hora, mas atrás é muito, quase possível, né? Isso, apesar que ele parou para pensar e ele foi, e aí a gente ficou na esperança que ele tivesse visto tudo, né? Ele tem que ver a dama D3. Dá pra ver, mas aí o cavalo G4 é muito contraintuitivo na cara de tudo, né? Enfim. É, acho que aquele ali talvez o Naka vai acertar de vez em quando, assim. É. Caraca, 14 lances aqui. É, a complicação aqui, o Naka levou muito melhor. Calculou melhor aqui que o Paravian. Deu o peão de E6, só que o branco tá completamente preso. Não sei nem o que o branco tem que fazer aqui. Bom, 4 pontos de vantagem, né? Não tem que fazer nada. B7, dama E2, assim. Mas aí segue preso, né? Dá para tentar tomar em C6, né? Torre E3. Três, mas aí toma. Toma quem? Ah, em B2. É o peão. Qual que é o truque aí? Esse rock dama E2, beleza. Eu tô. Mesmo assim, tipo, rock dama E2, torre D8, não é tão claro, né? Como é que eu saio ainda? Mas dá uma B2, que ele inventou o Paravian, só Deus sabe, né? Naka vai fazer essa cara o dia inteiro, não? Ele tem que conformar mais uma vez.
Ele não tá vendo, né, que o Paravian tá armando. Bispo C4? Não. Ok, né, daí? É. H3, assim? Quando ele falou que o Paravian tem um longo e tenebroso caminho até as 6h30 da tarde hoje, né? Nossa, cara, hoje vai ser o pior dia da vida dele disparado. É uma D5. Ah, então é isso. Ele vai tentar. É, mas não dá pra atacar a dama depois, né? Nossa, mas dá muito errado isso. Ele quer botar dama em B3 aqui, né? Nossa, mas tá com a torre a menos aqui já, né? Limpa. O Paravia tem quanto de rating feed, assim? Você sabe? 2650, não sei. 2650. Não é por aí? Não, na África é muito absurdo, né? Não, mas tem 0 ideia. Não, dá uma C3 tá caindo aqui, né? Porque, assim, esse é o tipo de cara que ele tem chance com qualquer pessoa, assim, qualquer uma, que não for o Naka ou o Carlsen. Ele é muito bom de blitz. Né? Ele é muito bom de blitz. E, tipo, ele é um cara que joga, assim, o dia inteiro, assim. Ele joga o Saito Chuz, ele tá sempre jogando blitz. Vai insistir nesse H3 e G4, né? Ah, ele já parece que ele deu uma caída. Tá 2,586. É. Já teve 2,660. 2,586. Todo mundo tá perdendo rating, né? É verdade, muita gente caindo. O que a gente falou outro dia? Ah, era o Ivit, né? Que a gente tava falando outro dia. Não, tava falando com o Fier, isso. Cara, eu fiquei impressionado com o que aconteceu com o Ivit. Porque parecia que ele explodiu depois da Copa do Mundo, né? A gente fala como se fosse o drama da vida do cara, né? Pô, fiquei triste sabendo a notícia. Fiquei chateado com o acontecimento na vida. Não, é que esse, eu lembro que. Por exemplo, eu lembro que um pouco depois daquela Copa do Mundo, o Dubov deu uma entrevista lá para aquele canal do YouTube, o Levitov Chess, né? E ele dizia que ele não sabia qual era o nível do Ivic, assim. O cara tinha 2.600, mas o nível dele poderia ser 2.750, assim. Ninguém sabia ainda. É que ele ganhou 4 matches, né? 3 ou 4 matches na Copa, foi bem longe. Não, ganhou e ganhou bem, assim, tipo, sem nenhum receio de ninguém. E ele chegou até uns 2.630, 40, não foi isso? E aí. Perdeu tudo, assim, né? Não, isso tem cor total. É engraçado que ele tá ficando mais de um ponto de vantagem aqui com esse H3, né? Assim, de repente, a estratégia do NAC é assim, se você consegue fazer H3 e ficar melhor tão rápido com o cara, é o pior jeito de você quebrar o cara, não é? O cara já, além dele tá perdendo uma atrás da outra, né, que vai acontecer de qualquer maneira, você se sente um lixo completo, né? Não consegue igualar contra H3 de pretas, né? Isso quebra o cara também. Mas que também é uma coisa meio... A gente não precisava ter isso, né? Porque H3 é um lance bem decente, assim, né? Não tem nenhum problema com H3. Por exemplo, eu toparia começar a partir do meu PH6 tranquilo, né? Só que você tem a opção de começar com o peão em E5, né? Então, é. E5. Isso é verdade. Mas, assim, não vai te atrapalhar o peão em H6. Não, é. Você tá meio que entregando as brancas. Aquele jogo tá jogando esse esquema de inglesa. Fazendo G4. Tá jogando uma inglesa com G3. Só que, na verdade, tá, o peão tá em G4. E o peão, às vezes, vai pra G5. Você evitou as linhas com B5, às vezes. E isso aqui é... O Rapport fez bastante isso, né? Esses H3, G4, G4, H3. Nessas inglesas. Uma época que ele tava ainda jogando, assim... Super criativo. Cara, qual que é o nome daquele grande mestre da Sérvia que tem uns 22, assim, 23 e 2,640? A Sérvia? É. O Indy, ele é mais velho, né? Não. Ah, ele é mais velho? Não. Quantos anos ele tem? Não, eu chutaria que ele tem perto de uns 30. O Indy, é esse? Ah, tá. Ou o Kadri. Esse mesmo, ontem ele jogou contra a Índia do Rei, D4, C4, G6. Aí, cavalo C3, bispo G7. Aí ele foi de cavalo F3, roque H3, D6, G4. Com peão em E2. Com peão em E2, assim. É. Ele matou o cara, assim, em 20. Não pensava isso, sim. Não pensava, sim. O Indy é o cara que tem, tipo, 2 metros, assim. Esse aí que você tá falando, né? Ah, não sabia dessa parte. É, se for esse, sim. O maior grande mestre do mundo. Não, o maior grande mestre do mundo é aquele da Estônia, né?
Ah, é. Não, talvez de força, mas de altura acho que esse maluco aqui. É, mas o do da Estônia destruiria ele na porrada. Sem nenhum problema. Mandou bispo E4, tá com uma casinha boa aqui em E4. Tem um cavalo F5 às vezes. Os dois bispos estão meio esquisitos aqui. Tanto dia 3 como dia 7. Jogou G6. É, eu não sei. Eu me sentiria muito pior de ficar pior no H3 do que tá perdendo 5 partidas seguidas, eu acho, do Naka. Por algum motivo, esse comentário aqui me pegou um pouco. O maior grandmestre é o Grandelius. Ah, o Grandelius. Eu gostei desse comentário. Gostou? Foi genioso, você achou? É, agora que eu falando assim, não pareceu tão bom, mas eu achei ali, na hora. É, não pareceu, mano. Tivemos trocadilhos melhores na manhã e olha que foram ruins os de hoje, Bom, o do documentário, por si só, já é bem decente, né? e o menor é o short, disse o Wellington. E o menor é o short. Mantendo o padrão. Obrigado pelo apoio, Sup. O cara roucou assim, e o Naka já fez uma careta. Ele quer desmoralizar o cara, né? Mais do que o normal. Então, mas tem uns vídeos do Naka no YouTube, ele fazendo careta no presencial também. Você acha que é para humilhar o cara ou é só o jeito dele? Não, acho que na maioria das vezes é fora do controle dele, eu acho. Não acho que tem uma intenção sempre, assim. Acho que às vezes é mais forte que ele. Mas o que que faz aqui? Rocão não vem um B5? Ah, eu não tô entendendo porque a posição tá tão boa. Cavalo F5, talvez, Felipe? Sim, pode ser um lance saboroso aqui. Ah, mas não serve pra nada, né? A gente joga aqui H7. F4. Tava pensando nesse, mas não tava entendendo. Ah, dama C3? Não. Acho que se toma, talvez, cavalo H5. Tava-se bem violento, né? Ah, cavalo H5 é muito duro, né? Não tem como controlar, né? Tá ameaçando bispo H7 mate, né? Se tomar. Sim. Cara, eu sempre achei difícil jogar com. Mas o cara precisa ser melhor que você, né? Porque se o cara, por exemplo, ele é pior e fica fazendo careta, e acho que a pessoa não liga. Mas eu sempre, quando eu era mais novo, assim, principalmente eu lembro de ter jogado um Mundial em Caldas Novas, teve dois jogadores que faziam careta para todos os meus lances. Eu lembro que isso me deixava muito constrangido. Eu falava, meu Deus do céu. Nem o lance meu ele tá gostando. Mandou cavalo H5, paravém olhando, olhando, olhando. Naka de novo com a careta, tipo, o que ele vai fazer contra esse lance, né? Se GH, bispo H7, mate em um, checkmate, né? É. É, tem um jogador no Brasil que faz bastante careta. Brasil. Eu já joguei algumas vezes, né? Brasil. Talvez faz menos hoje em dia, não sei. Jogou cavalo por F4. Eu conheço, não? Sim, conhece. Não sou eu, não, né? Porque se eu faço é sem perceber. Não, não, não. Ah, tá. Acho que eu já fiz mais, acho que eu faço de vez em quando ainda. Eu tento controlar um pouco, mas acho que eu faço menos hoje, sei lá. Mas é um cara que tem mais ou menos rating que você. Vamos afunilar aí Ao menos. essa pessoa. Ah, não, mas aí se o cara tem menos, aí eu acho estranho. Quer dizer, porque assim, se o jogador mais forte que você fez um lance que você não entendeu, é você que não entendeu, não é o cara que tá errado, no princípio. Você que tá errado, né? É você que tá errado. Não, acho que eu até faço bastante, mas não pro lance adversário assim. Acho que eu já controlei uma época que eu fazia isso e parei de fazer, sei lá. Mas enfim, tem um jogador que fazia bastante uma época. Começa com o quê? Qual é a primeira letra? Um cara que começa com qual nome e termina com qual sobrenome? Não, queremos uma letra. Uma letra que tem no nome dele. Uma letra. É. É, nesse momento eu tô com pena aqui da posição do paravia no momento, eu tô com dificuldade de falar qualquer coisa aqui. Eu imaginei. De tão triste que eu tô, né? Virou fork isso aqui, né? Os caras A, R, D.
Não, você podia pelo menos colocar os quadradinhos, né? Sem nenhuma letra, só o número de quadradinhos. Aos espaços. Bispo D5, talvez? Não. Não. CD é um lance também? Nada, tá pensando aqui. Tá saboreando. Mas, peraí, eu queria fazer só um parênteses, porque tem um único jogador que faz careta para todos os lances, mas é muito legal e é muito divertido. Não, não, não é ele, não é ele, não é ele, não é o Charlinho. Isso, porque o Charlinho, ele faz careta para todos os lances, mas é muito engraçado. Não, não, sim, não, não é ele, não é ele. É, agora que você falou, eu pensei nele, mas não era ele que tava falando. C6, comodou o bispo de D5. Vantagem foi toda pro lixo aqui, né, Naka? Tá dois, tava 6, 7 pontos, baixou pra 2. Não foi toda pro lixo. É, fez careta de quem tá calculando torre F6, mas aí ele percebeu que era peça demais. Dama C? Ah, não, aí... Ah, tá. D5 é chato, hein? Vai cravar o bispo em D4 aqui. Igualou. Ameaçou torre F6, hein? Igualou, né? Será que vai chegar o bispo aqui, de algum jeito? Dama E7? Torre 8? Não. Dama E7. Ah, não. Esse leva para F6, né? Mas como que faz isso? Como é que igual? Ah, Trigor, ele achou que tinha torre F6, torre F6, D4. Desculpa, torre F1, D4. Só que aí eu acho que eu tenho torre para F6. Ah, RF6 para D4, entendi. Isso aí deve ter mate, é. Que malandro, porque D4, bispo D4, dama D4. É. Torre F6, torre F1 vai jogar D4 e aí torre F6, malandro, hein? Malandro. Vai jogar muito sup, hein? Malandro, bispo D4. E o sup garantiu que é mate aqui. Ah, não. No mínimo o cara vai te jogar dama H7, bispo C6, qualquer hora dessas. Rei, achei que ia jogar rei E6. É, parece uma tentativa melhor, né? Mas deve ter mate também. É, há intervalo aqui, né? Bom. Cenas. É... Cenas de terror aqui. Aqui. Menos 18 aqui esse match, hein? Ah, começou 95%, tá 99 contra 1% aqui pro Paravia. Quer dizer, pro Naka, né? 1% pro Paravia. Pediu tempo ali o Paravia, né? Bom, então a gente tem o intervalo no meio de cada ritmo, né? Já passaram uns 45 minutos, a partida foi um pouco mais longa. Faltam 36 minutos ainda. A gente volta já nos 5 minutos mais um, com a segunda parte. Por enquanto, 4,5 para o Ricardo Nakamura, meio para o Davi Paravia. O match que tem tudo para ser dificílimo aqui. O jogador da Rússia, Naka, dominando conforme esperado. De qualquer maneira, a gente já volta. Vem por aí.
Estamos de volta com o match do Ricardo Nakamura contra o Davi Paravian, último match das oitavas de final do Spirit Chess 2022, evento que tem $100,000 em prêmios. Hoje a gente tem $4,000 em jogo no match de hoje, né? Se ficar nessa proporção de pontos, o Naka vai ganhar $3,900. Para ver, vai ganhar um cenzão. Olá, francesa. Mas uma ideia interessante aqui do Paravian. Nunca vi esse lance, né? Bispo D2, linha principal aqui. E aqui, geralmente, o pessoal toma de B. Quer dizer, aqui já tem vários lances, né? Bispo E3, bispo C1. Esse aqui, BC, a linha principal, ele tomou de bispo. Lá ele voltou o bispo para D2. Realmente, ele é cheio de ideias, o cara, né? Ei, voltou. Ah, achei que caramba. Não, esse era o truque, né? A dama H4 faz o quê? Acho que é G3 e bispo F2. Né? Ah, F2, sim. E não é fácil. Quer dizer, dá pra jogar cavalo G5, né? Mas é meio feio. Meu Deus, ele gastou quantos tempos com esse bispo? Foi pra G5, foi pra D2, foi pra C3, foi pra D2 de novo, foi pra E3 e foi pra D4, né? Não, eu acho que... Não, como teórico, assim, de abertura, eu acho esse cara inacreditável, assim, não tem... Não sei se tem alguém igual ele no mundo inteiro. E você acha que ele consegue fazer bastante ponto com essas ideias dele? Então, aí já é um outro problema, mas eu imagino que ele deve ajudar um pessoal ali de mais rating que ele, né? É, porque assim... Pela... Ele tem no Blitz, que eu lembrava que ele vinha subindo, 2586 é bem baixo, né? Para um cara que parece tão, enfim, talentoso como ele, né? E trabalha tão firme também. Puxou bispo F2. Segue passeando esse cavalo aqui do Naka. É, mas o cavalo não chega em E4, né? De jeito nenhum. É, parece meio perdido, né? C3, bispo D3... É, dama 5 eu nem entendi o que ele quer. Corra que é alfa grande, talvez? Não, não. Acho que ele quer tentar jogar o finalzinho ali. Mas por que, né? C3, né? Era o lance natural, não era? É, mas depois desse início de match, ele deve estar querendo ficar mais sólido. Né? E aí? Vai ganhar mais? Aqui não. Aqui acho que não. Aqui dá para dizer que não. Quase impossível ganhar essa posição aqui. Olha, me arrependi assim que eu falei. A barrinha já tá 0,7, tava 2, 2,5 em algum momento. Não, mas é muito triste, Felipe. Bispo D3, não mexe nada, né? É triste, né? Cuidado, hein? Bispo D3 é o troque, bispo B5. Opa! Aí, vai fazer esse lance na fração de segundo, né? Vai. Bom, mas então vamos de cavalo F3, né? Modesto. Jogou. Dá uma entupida aqui nas peças pretas ainda. Cavalo B4? Aí toma e não perde mais. Chegou nesse ponto já. Caçando jeito de não perder de brancas. A4. F6, duramente criticado aqui. Ele quer jogar F7, dobrar em C, talvez. Ele quer só dar um arzinho pro rei e criar uma tensão aqui. F7. E agora? Eu já tô começando a ver uns cenários que o preto ganha aqui. Quais? Sei. É que é difícil até de imaginar, né? Ah, mas tem... Não sei se tem. É, vai ser difícil citar um exemplo. Vai chegar B5 daqui a pouco e trocar tudo, e trocar esse bispo de D3. É, isso eu tava com medo de acontecer. Jogou torre D2. Jogou B5. É, lance... Também criticado? Você que troca tudo em torre A1, aí torre A8. Essa posição, por exemplo, eu já tô ficando pior de branca, não tô? AB, bispo B5 deve ser meio colaborativo, não é isso? Tomar. Torre A1, torre A8, eu já começo a preferir quase o preto já. Então talvez, Krikor, começar com torre A1, né? Agora? Não, toma uma vez e aí torre A1. Ah, tá. Mas aí troca torre C6, tá tão redondinho. Aí torre C3, talvez com uma torre a menos eu não perco. Tá 1.3 pro branco. Estamos caçando igualdade aqui ainda. Não, mas mesmo assim, não perde, ainda acho que tá chato, né? Tá não? É. A5 jogou? Ah, esse é bom também, hein?
H6, o Naka já estava engatilhado aqui pelo H6. É, ele conseguiu acelerar legal o Naka aqui depois do começo, que ele pensou bastante. A gente teve 1.200 votos na outra enquete do Sob e do Satorov, 66% estavam colocando fé no So, 33% no Abdu. É, o match foi mais ou menos equilibrado, né? Mesmo. Foi, é, sempre à frente o som, mas sim, equilibrado, 1-2 de vantagem. Jogou rei A3, Davi, ou G6, talvez. Ah, é, 1% ficou para a banca, né, porque tá 66, que isso, voltou a torre. É, vamos jogar rei B2, né, vamos assumir que... Não vai dar certo ganhar isso. Ele vai jogar rei B4. Né? Foi G1. Aí ele vai querer fazer um G4, vai se explodir todo aqui. Cavalo H6. Uma outra vindo para F5 também. Uhum. Tempo ficando um pouquinho chato para ver, mas 2 minutos e 7 contra 2:45 agora do Naka. Tá bem sem espaço o Naka aqui. Bem sem espaço. Olhando. Cavalo G4, perde um pouco o controle aqui de F5, né? Tem cavalo D4 aqui no ar, às vezes, jogou torre 2, foi pro outro lado com o cavalo, quer forçar uma decisão aqui em E5. Nem é bom, né, tomar isso aqui, eu tô dando 1.000 casas aqui, né? Tem um toma, tô levando um mate aqui já. Inclusive, agora rei B2, o cara tá vindo com cavalo B4, né? O rei vai ter que ficar ali. Tá. Tá bom o rei aí, inclusive. Torre HE8, mantendo aqui o Naka, sempre provocando uma decisão aqui para vocês, parece que não é boa ainda. Vamos de B4? Não. Não. É, eu acho que ele vai ganhar isso aqui, o Naka. É, porque não tá nem parecendo grave mais, né? É, não, talvez, acho que deve estar grave, né? Mas ele vai acabar ganhando isso. Eu não sei se é tão fácil assim de progredir. Talvez, né? B4, eu volto o rei para B2, esse rei em A3 dá uma aflição tão grande, cara. Inclusive, assim, se você jogar B4, agora eu jogo cavalo por A5, né? Eu já tô levando um golpe, graças a esse rei. Verdade. FE parece muito errado dar essa casa pro cavalo, né? Ah, cavalo E7. Caramba, tá certo essa transformação aqui. Bispo D4. Nossa, eu estaria tão incomodado de pretas aqui. Agora abrindo essa coluna. Cuidado, hein? Olha, coluna F agora, coluna C. B4. Cavalo E5 pipocando aqui, G3, D4. E aí, se tiver que dar o bispo aqui, já tá começando. Não sei não, hein? E aí, B4 ou não? Tempo indo embora. Cavalo F5, talvez. É, ele parece um pouco indeciso, o para ver. É, agora já tem que resolver. Como é que defende G3? Ih! Um minuto atrás no relógio. Bispo G1, talvez? Toma em C4? Ih, mas aí você tem que sacrificar peão já, o negócio ficou esquisito, né? Mas a compensação parece bem boa, né? É, mas o cara tá tudo no controle. Ele vai tomar em F5, eu acho. Será? Acho que vai. Não vai dar esse peão. 30 segundos, tempo indo embora. Vai pensar em estabilizar aqui, porque também não é fácil pra tu ganhar, né? Depois de F5 e B4, sei lá. Aí, tomou. Talvez, Wellington. Cheque B. Opa, perdeu. Perdeu. Tá. Cavalo por F5 deve ganhar. Torre 2? Torre 2 agora faz algum lance muito forte. Cavalo C6, né? Ah, B4 é chato também. B4? Não é não? Nossa, vai ganhar com certa facilidade aqui, né? B4. Cavalo C6 não pode? Também, né? B4, rei A2. Não, aí é sacanagem, né? Porque era pra você ter tomado meu piano. B4, fino. E a 2, cavalo C6, mesma ideia, só agora já tô tocando aqui. Corri E1. E agora desmoronou de vez, não sei como. E5 não pode? Ah, E5 não pode. Como é que é? B6, D4 e E5? É,
Podemos afirmar que ganhou com relativa facilidade aqui lá com essa partida, né? Cheque. Ach, nossa, a torre A5 tá caindo, meu Deus. Cara, sabe o que é o mais triste? É que qualquer dia desses, eu acho que a gente precisa começar a fazer comentários mais generosos aqui com o Paravia. Porque qualquer dia desses vai ser a gente jogando aí com o Naka, né? E perdendo da mesma forma. Opa! Opa! Isso. Ah. 1 minuto e 26 no relógio. B4. Aí, tá começando a passear pelo tabuleiro. É. Opa, isso aqui não foi... Teve uma partida, assim, entre o Giovanni e o Rafael, lembra? Teve. Teve, rolou essa variante mesmo. G3, ah, tá jogando... Alguém jogou assim esses tempos. Calça, será, não? Ei, Felipe, o Bispo não tava preso depois de cavalo de FD7? Tá 2 pontos pro preto ali em algum momento. Ganhava uma peça, né? É, esse aqui, né? Ganhava uma peça. G5 depois. Tá parecendo o Dragon jogando. Porque eu lembro que já fiz esse comentário. Verdade. Parece o Dragon jogando a Trompovski dele, né? Bota os pés aqui. Alguém jogou isso aqui faz pouco tempo. Já parece horrível pro Naka agora, né? Tá levando uns problemas sérios aqui em D4 já. Não, mas aí volta a mesma pergunta, né? Você não aceitaria começar a sua partida com o PM B5? Sim, claro. Tá bom também. O Otávio perguntou. Um match 3-0 entre Naka e Carlsen. Quem ganharia, na opinião de vocês? O que você acha? Não, eu não tenho... Eu tenho pouquíssima experiência jogando com o Carlsen. Né? Com o Naka, eu nunca joguei com alguém que tem o mesmo nível com o Naka. Isso é certeza absoluta. Você já viu o Carlsen jogando bastante Blitz por aí? Não, nunca vi. Esses 3-0, eu nunca vi o Carlsen jogando 3-0. D4 mandou aqui. Mas dizem que o Carlsen é melhor, né? Pelo que todo mundo fala, o Carlsen é um pouco melhor. Ah, ninguém tem certeza de nada, né? Jogaram poucas vezes. Mas imagino que nas rapas ele deve dominar bastante, nos poucos blitz que eles jogaram. Imagino que ele... Bom, ele jogou, acho que, bastante esses Grand Chess Tour, né? Esses eventos. E os eventos do Carlsen mesmo é mais parte de rápidas. O Naka já eliminou o Carlsen uma vez ou outra, mas eu lembro do Carlsen ganhando com uma certa folga dele. Não, o Carlsen é o Carlsen, ele é melhor. Ponto final. É, eu não sei. Tem que jogar um F3 aqui. É que parece que o Naka tem uma coisa realmente... É, Dama E7, talvez. Um Blitz, que é interessante mesmo de observar. Ele é muito bom. FG você faz o quê contra Dama E7? Aí Dama E3. F2? DC. Difícil, né? Desentupir. Ah, DC aqui. Cavalo A3. Ah, tá, tem torre D8 chegando. Vai gastar todo o tempo aqui. É que talvez... Tem que ver no Spirit Chess como é que vai ser, mas a impressão que dá é que o Naka pune mais alguns caras. Agora, o Carlsen no ano passado, perdeu pela grave, ele ganhou mais um match, não lembro de quem, na segunda fase. Mas entre eles, isso aí não conta tanto, né? Pode ser que o Naka teria melhor desempenho com outros caras, aí pode ser. Pode ser que ele tá mais acostumado no dia a dia a ganhar desses caras. Sim. Não, se eu pudesse escolher entre um match contra o Carlsen e o Naka, eu pegaria com o Carlsen. Mas por ser o Carlsen ou por achar que você vai fazer mais ponto? Eu acho que tem mais chance com o Carlsen. É. No 3-0, assim? No 3-0, é. Caramba. Não, com o Naka é zero chance. Vai perder o match. Perder? Vai ser difícil nos dois casos agora. Eu acho que você vai pegar posições boas com o Naka de vez em quando, né? Com o Carlsen, difícil. Isso. Ah, tá. Vou tomar aí pro D4? Bispo C4, caramba. É, C4, ele quer sacrificar em D4 de algum jeito, né? Vai tomar tudo e vai ter um cavalo D4 no final, né?
posição parece que não é ruim, mas é difícil de jogar, né? Pensando aqui o Naka. Esse cavalo D4 mesmo? Parece. Aí bispo C4, de novo vai sacrificar em D4, é isso, né? Ah, mas acho que tem que jogar, né? Não, não tem outro. Bispo C4, cavalo D. Não, bispo C4 tomou em C6. Oh, e aí vai jogar um torre 1 depois, né? É triste, mas pelo jeito foi a melhor decisão. Posição super triste, tem dois pinhas a mais, né? Pelo menos. Torre 1 quase tem, mas não tem. Torre quem? Desculpa, torre por peão quase tem, mas não tem. Ah, tá. Bom, bispo E7 em último caso. Então, esse tipo de decisão que eu acho muito impressionante do Naka, né? Que ele tinha mil opções ali. E parece que ele escolheu a mais firme mesmo. Isso pra mim é impressionante, né? Porque tudo parece uma depressão completa. E ele conseguiu achar um jeito de igualar aqui. E aí, vai conseguir ganhar depois ou não? Não, né? Naka? Acho que não, essa não. A gente, o tempo tá acabando aqui já, passou rápido. 19 minutos aqui no 5 mais 1. 5 e meia, meio pro Naka. Tendência que vai empatar essa partida. Tempo, tá quase um minuto na frente do Naka, mas a posição é bem seca, né? Bem... E2, F4, rei D3, torre D2. Vamos jogar a torre D2, né? Só para garantir que... Isso. É, aqui acho que vai empatar o preto, né? Pode ser que eu ofereça empate também. Bom, aqui oficialmente não tenho o que falar da partida, mas... Podemos até nos esforçar, mas aqui acabou. Né? Acho que é F3, talvez, H3, G4. O que o Naka tá pensando? Jogou F3. É cera? Começou a cera já? É cedo, né, pra isso? Eu não acho que ele tá com medo de perder o momento do time. E que ele, qual que é o motivo da palhaçada agora, então? Que eu não entendo. Será que é isso? Como é que é? Não, mas você tá falando do paravinho ou do Naka? Não, o Naka tá enrolando. O Naka que tá enrolando. É o Naka que tá enrolando, cara. É o Naka que tá pensando. Não, não, o paravinho tá jogando rápido. É. F3. C6. Opa, cuidado, hein? É, o que o Wellington falou é que convém mais para a Vian, né? Fazer cera para perder menos partidas. Bispo D2, bom, não sei o que está acontecendo aqui. Eu já vi o Naka fazer dessas, bem no começo do match. Ele faz uma... Não sei, ele tem esse talento de ser polêmico em todas as situações, o Naka, né? Não, às vezes também ele está querendo jogar menos partidas, né? Mas, por exemplo, eu tô me sentindo mal só de olhar, assim, essa situação. Essa. Você não tá? Não, muito. Ah, mas então você não tem mais sentimentos, né? Porque... Não, eu não tenho mais sentimentos em relação a esse match. Você se afastou já desse match, né? Eu me distanciei emocionalmente. Bom, é um bispo de cores opostas que o Naka, sei lá, ele pode querer bater o recorde de maior número de lances na partida, mas acho que eu vou morrer até lá se ele quiser jogar 250 lances, eu vou ter um treco aqui. Cara, seria um dia muito histórico, né? Porque eles iam bater o recorde de número de lances e também seria o primeiro grande mestre brasileiro, né? A partir. Você tá tão ansioso por essa estatística, né? Seria um dia histórico, cara.
Mas acho que não vai acontecer. Será que ele botou na cabeça? Não. Eu vou usar... Não vai conseguir encerrar os 5 minutos agora, né? Falta 15 minutos e meio. Falta o quê? Ele jogou a 3, né? Ele jogou a 4 agora. Ele consegue fazer o quê de lance aqui? Vamos lá. H4, se ele fizer H4, ele perde os lances para sempre. Se ele fizer G4 e trocar tudo, ele vai ganhar, vai ter esses 50 e depois vai ter mais 50 com esse. Então ele pode fazer no máximo aqui uns 150 lances. Né? Não sei se isso te deixa feliz ou não, Sup. Qual que é o sentimento? Eu vou começar, sei lá, vou responder uns e-mails aqui. Agora não sei. Arrumar meu pai, sei lá, vou fazer alguma coisa. Ah, jogou G4. É que eu acho que nesse caso aqui ele não tá nem tentando fazer nada, né? Acho que ele tá só por inércia. Porque eu não acho que tem uma estratégia por trás disso, do tipo, tá tentando irritar o oponente ou coisa assim. Aí não sei, aí é um mistério já. Ele quer irritar o adversário. Acho que não, acho que ele só tá por inércia. Mas por que você vai fazer alguma coisa que tem chance de irritar seu adversário, né? Por que ele empata logo? Agora você espera um minuto passar e aí você joga F5. Não. A escola perguntou, Sub, você já usou técnicas duvidosas para irritar seu oponente? Para irritar, não. Cara, tinha uma coisa que eu fiz algumas vezes, mas eu não percebi, assim. Que era, eu tava jogando com um cara, de repente eu abri um negócio de M&M's e ficava ali comendo. Eu não sabia que dava para escutar todas as minhas mastigadas de M&M's. Não sabia que o cara conseguia escutar isso. E eu fiquei um tempo fazendo esse negócio. Até que chegou um dia que alguém reclamou. Falou, pô, dá para parar aí, por favor. Aí eu parei. Mas sei lá, deve ter passado uns 15 anos da minha vida comendo M&M's. Lindo isso. É. E você parou de comer M&M's nas partidas por causa disso? Não, eu parei. Até porque nem fazia tão bem pra minha saúde, assim. Você pode, de repente, pegar o M&M's, abrir antes, aí você amassa tudo assim antes, e você só joga pra dentro. Ficar mordendo. Não, e cada, imagina que cada M&M's era umas 6 mordidas, assim, né? Então, sei lá, umas 6 mil mordidas que os meus adversários precisavam escutar por partida. Era umas 6 mordidas? Um negócio desse tamanho. Mas ele esquece, né? Você tá pensando na vida, aí você fica com um só por um tempo, assim. Caramba, essa partida... Ele já fez isso. É de uma beleza, assim, inominável. Ímpar. É, para ver, ainda não tá querendo matar o Nakata do jeito. E o Nakata olhando, sério. Vai dar 50 aqui? Será que ele tá de olho nisso? No exato momento dos 50? Vai dar 50 daqui 2 lances, né? É porque assim, se o cara quer que acabe logo, é melhor ele passar mais rápido jogando, né? Do que assim, essa agonia. Ele podia perder no tempo agora. Vai esculachar de vez, assim. Agora acho que vai dar uns 129, eu acho. Bom. Vamos pra próxima. Rolou uma Alekhine. Alguém jogou G5 esses dias, né? Foi? Alcim. Alcim jogou G5 aqui. É. Alcim, o cash, será que vai rolar o seu A4 aqui? Não, sem o C4, né? Não, como é que era? Sem F4, né? Sem F4 e sem o D4 também, né? Não, peraí. É o C4, cavalo B6, A4. Aqui? Ah. Não, sem D4, né? Ah, é aqui, C4 e A4, tá? C4 e A4, né? Oh, para ver, não tem nenhuma ideia na Alekhine. É porque essa aqui dos 4 peões... É perigosa, né? É, o atual estado da teoria dela é bem promissor. Não tem por que inventar. Mas você acha que o preto está sofrendo aqui um pouco?
Assim, todo mundo que eu vejo falando sobre o que fazer contra a Arlequina, manda fazer isso aqui agora. Mas eu continuo não fazendo. Eu jogo meu cavalo F3, bispo E2, roco, sem conhecer nenhum lance de teoria. O pessoal que você encontra na rua aí, em Catanduva, né? Eu passei falando sobre isso. Exato. D5 jogou para ver. Mostrando zero preconceito aqui, com fraqueza. Se bispo C3, eu falo, vai rolar ABC. Ah, interessante esse. Cavalo D5, eu tô trocando, né? E A3. É. BC? Não tá feio aqui pro Naka, tá, né? Fiz D2. Ele já viu coisas piores, né? Bispo D2, é. Não, tem que jogar F6, né? Se ele ficar guardando. Ou B6, um dos dois. Por enquanto, 6-1. Essa aqui vai ser a última partida. No ritmo 5-1. Colocou uma pressão ali em C5. Ah, por que que tá tão ruim pro preto, pensando bem? B5. Esse? Não, esse é 4. Ah, C4, cavalo tá preso. Não tem C4. Ah, e cavalo é 7. Ou o bispo D3, né? Melhor. Mas, peraí, faz o quê? Ah, bispo G5 jogou? F6. O que ele quer fazer? A dama tá meio sem casa agora. Dama C8, talvez? Dama C8 e C4. Aí, bom, bispo D3. Ah, tá. 3 minutos e 50 aqui pro Naka. Vamos pra última partida, depois da palhaçada na partida anterior. Mas calma aí, dama C8, C4, bispo D3, talvez CD, bispo por, bispo F6, como é que é isso? Parece mate, né? Parece mate, então talvez tem que jogar F6. É, o jogo cavalo E7. 4 pontos de vantagem. Isso aqui faz o quê? E nada, né? É, fez uma careta na AK. Ou não? Caramba, foi sofrido, hein? Essa aí é outra marca registrada do Naka, né? Ele pode abandonar rápido, assim. Acho que ele se sente mal olhando pra posição que tá mal, assim. Ele tem essa coisa de abandonar super rápido. H3, cavalo F6, G4, Calico. É, virou uma várzea completa agora, né? Ele... Aí é várzea. Enquanto ele tava só jogando H3 e C4, tava bom. Tá vendo? É bom nunca reclamar. Tava bom. Tem nome isso aqui? Não. Clemens Opening, meu Deus. É, porque aqui virou uma grob piorada, né? É tipo, o cara vai jogar G4 e H3 ainda. Xadrez, bonito. E5, E4. Esse peão é sempre um problema. O peão que ele mesmo decidiu pôr ali, né? É, perdendo dois tempos. Né? Tá. Não, não, parece decente até. H4. Cavalo F3 da Medusa. Isso sim é xadrez, sem decorar 20 lances. Jesus, coisa feia, né? Ah, peraí, você. Achei que esse era um comentário seu. Hã? Achei que esse era um comentário seu. Foi do não, não, não faria. Não, isso aqui é qualquer coisa, menos o xadrez. Tá ficando legal aqui pro preto agora de novo. Ele tava se ajeitando um pouco. Né? Bom, então, talvez esteja se ajeitando. Né? Uma D2? Não, não. Não, pode ser. Jogou B3. É, o Naka pega a Aroniana na próxima. Né? É. O F8 foi ruim. Cavalo F3, talvez? Dama D6. Ah, cavalo F6. Cavalo G6, né? Dama D6. Faz o quê? Cavalo G6? Dama H5. Ah, talvez dama D6, então.
Duvido o Naka fazer isso com o Aronian? Não, não. Ele pode fazer no final do match, né? Ele faz essas palhaçadas aí. Mesmo com os caras tipo, mais duros, assim. Qual a chance? Mas, assim, eu não acho que o Paravian é particularmente pior que o Aronian. Nesse ritmo de Blitz, assim? Não, em partida de Blitz, sim. É, ah, mas se botar na Crescent deve ser favorito, Aronian, imagino. Sim, mas pouca coisa, né? É, Aronian deve ter por aí, né? Uns 3 mil também. 3.100, o máximo. Mandou dama F3, quer botar dama em E3 e cavalo E2, talvez, fazer o rock. Imagina cavalo E2. Perguntaram qual que é a chance no match call sem Naka os dois ficarem fazendo essas gracinhas. Não, match inteiro não, não tem como. Ninguém quer perder, né? Ou, enfim. Não vai dar certo esse tipo de palhaçada, né? O Naka faz isso porque ele sabe que não vai dar tão ruim assim, né? Com o Paravian. Ele vai estragar umas poções, vai perder umas assim que ele perdeu a última. No fim ele vai acabar ganhando o match. Agora no final pode rolar uma palhaçada, né? Imagina se o Naka for ganhar o match assim. Bem que não sei, né? Ele é tão fã do Carlsen, pode ser que ele nunca faria isso com o Carlsen, né? Tem essa chance também. Acho que tem mais chance do Carlsen fazer isso com o Naka. Se ele tiver, sei lá, a fim de palhaçada um dia, né? Não é nem por aumentar as chances de perder, né? Mas é tão feio, tipo assim, feio no sentido de a partida fica tão feia, né? É, o Naka não liga muito pra isso, eu acho. É, o Naka acho que não. O Carlsen também parece não ligar, né? Não, ele gosta de dar umas... É que aí é aquela coisa, né? Às vezes dá a impressão que a intenção é diferente dos dois. Tem gente que aí fala mais que o Carlsen às vezes tá tentando... Né? Porque assim, o Naka claramente ele faz pro público dele também, né? Tem essas coisas do chat dele, enfim, ele faz live todo dia. Uhum. E o Carlsen às vezes parece que é mais pra tentar ver se ele consegue ganhar dos caras, né? Enfim, jogando qualquer coisa. Mas enfim, de qualquer maneira, eu não acho que é por aí também. Uma coisa de... Vamos aprofundar essa opinião. Uma coisa de mais de ego, assim. Você tá chamando o Carlsen de egocêntrico. Em outras palavras. Por ele... Tipo, tentar colocar obstáculos a mais, assim, pra ganhar dos caras, porque senão não tem graça, é isso? Não, porque parece mais uma coisa, assim, de eu posso fazer qualquer coisa, né? Então... Pode ser também. Eu acho que ele pode estar tentando se aprofundar e entender mais o xadrez na sua essência, assim, sem abertura. Você acha que os deuses do xadrez, eles queriam que a gente jogasse agronomia, assim? No final das contas. Agora você vê que nem o Naka joga, né? Exato. Se bem que não jogou ainda, já jogou H3, A3, B4. Ah, o Carlsen ganhou o Taito Tuesday jogando G4, é visto. Ele jogou G4 e G5, né? É, não dá pra defender. Eu fico passando pano pro Carlsen, mas não dá pra defender, né? É muito feio, né? Essas coisas. Não, porque assim, ele vai continuar sendo favorito igual, independente do que ele fizer na abertura. Não muda nada, é só que a partida fica mais feia. Não, muda. Ele fica menos favorito, né? A posição um pouco pior. Sim. Não sei se ele fica menos favorito. Você tem que explorar, né? Mas a dificuldade de explorar é a mesma dificuldade de jogar bem normalmente. É. Bom, jogo cavalo F4, lance crítico aqui, gastando todo o tempo aqui o Paravian. Essa aqui é a última partida do ritmo de 5+1, faltam 2 minutos. Pensando aqui o Naka. Tô pensando em torre D7, mas não dá certo, né? E cavalo F4 simplesmente toma e tá caindo a torre, também não tem gracinha, parece. É porque que torre D7 não dá certo, querido? O que daria certo? Parece perigoso, né? O que joga aí? Rei toma? Cavalo F4? Não, aliás, cavalo E2 e rei toma? Aí dama E5? Ah, não, desculpa. Não, torre D7, rei D7. Ah, tá, jogar essa posição. Dama F4, não entendi agora. Não, é perigoso mesmo. Parece perigoso. Tá certo o Carlsen, galera, aqui no chat. Vive mais emoções, deve ficar mais divertido pra ele. Então, esse é um ponto, né?
Já tá tão entediante ganhar dos caras que ele começa a dificultar para ele mesmo, né? Não, mas então talvez o ponto é que jogar xadrez na internet não é interessante para ele, né? Aí era só não jogar. Se for normal, né? Sim. É. Qual foi a ideia de torre H3? Ele queria passar a torre, eu acho, para cá de algum jeito, né? Acabou que não deu certo. Na caína tá melhor. Tá com um pouco de expansão ali na ala do rei. Tem cavalo D3 às vezes chegando. Mudando a C3, talvez. Mas aí vai ter um bispo G4, né? Não, acho que esse é o tipo de lance que ele quer fazer. Tá, é certo. Vai passar o carro do mesmo jeito. Tô dividindo opiniões aqui. Quer dizer, a maioria tá achando que ele tá certo, na verdade. Agora vem com 30 segundos. Acabou o tempo agora? Olhar se está acabando o tempo. É, vai acabar o tempo agora, 7 segundos. Jogou bispo E6, cavalo D3, F6, dama E3, talvez? Não. Vou dama G7, cutucou um pouquinho F6. O Faria falou, o cara tá duas da manhã, mó frio, ele quer se divertir jogando um blitz, aí tenta animar um pouco jogando uma porcaria pra não ficar sem graça. Não, mas com o Cash ele não fez nenhuma palhaçada, né? Nenhuma, né, ele fez. Não, mas acho que por isso, né? Porque ali eu acho que ele tava interessado no match de verdade. O Gukesh é um cara que ele deve respeitar, né? Ele sabe que se ele jogar A3 com o Gukesh, ele vai ganhar um match igual, né? Mas aí as partidas vão virar uma várzea, né? Ele não queria estragar a experiência. Então, mas em torneios oficiais, não lembro se ele ter feito muita palhaçada. Talvez no rápido dele ele fez uma vez ou outra alguma coisa. Mas... um F3 com Sol uma vez, F3 F2, né? Opa, cavalo E5. Agora tá caindo em E6 aqui. Perdeu interesse na partida já? Nossa, faz muito tempo. Mas não, calma, vamos. Foi D8. D8, não, foi D8, é uma D8, né? Tá difícil animar com essa partida também. Pra onde vai esse cavalo agora? É, não tá nada fácil de encontrar um lance aqui. Tá vindo um C4, né? Sei lá. O problema é que o cavalo não tá atacado. Sim. Esse parece legal, porque controla bem, tira a dama ali, tira a força do C4, vai jogar dama H5, ameaçou o pimpolho. Dama D6 vai tentar. Dama H6, agora vai trazer a dama para F4. Dama E3, se organizou tudo, cavalo D2, F3, faz o esqueminha ali. Não deixou. Tem dois a mais, H5, né? H5, né? H de pão durice aqui, joga H5. H5, H6. Gatom, imagina. Ah, não, H7. H7 parece decente. Não jogou H7? Então, H7 aqui. Ah, bonito. Dama H1? O que faz dama H1, hein? Tá de olho? Cuidado, hein? Sempre perigoso. Sempre perigoso. E aí? Parece duro dama H1. Bom, vamos fazer nosso segundo intervalo, então. Por enquanto, 7-2. Tá fazendo bastante palhaçada aqui nas aberturas, principalmente brancas. Mas está ganhando com bastante folga ainda aí o match contra o Davi Paravian, favoritíssimo, Naka, claro. Ele ganhando vai enfrentar o Aronian na próxima fase. A gente vai fazer mais um intervalo, então. A gente volta já já com um ritmo de 3 minutos mais um, que vai durar uma hora. A gente já volta. Vem por aí.
Estamos de volta. O match do Nakamura com Paravia, ritmo de 3 minutos mais um. Vamos ver o que nos aguarda aqui na próxima uma hora, próxima meia hora, né? Porque tem um intervalinho no meio do ritmo, de 3 minutos mais um. Os jogadores já estão na câmera, 7-2 por enquanto. Nakamura dominando o match aqui, o Paravia jogando suas ideias de abertura, né? Curtindo a experiência. O Sup acha que não está sendo muito boa. O cara tá nos holofotes, é isso? Todo mundo tá assistindo o cara tá jogando um dos maiores torneios do mundo de Blitz Online. Você acha que isso não compensa? É uma maneira de... É que eu acho que esse cara é bem competitivo, assim. Não acho que ele quer perder o momento. E aí é que é o problema. Pois é. Começou aqui. E4, veio dos... ele vai jogar todas as defesas de pretas. Mandou uma escandinava. Sabe o que jogaram comigo outro dia? O quê? Tava jogando um Blitz escondido no offline. Dama F5 o cara mandou aqui comigo. Esse eu nunca vi. Pois é. Dama F5, aí eu D4, o cara cavalo C6, eu cavalo F3, o cara pimba, cavalo B4. Tá quase ganhando. Não, mas bispo B5 ainda tá salvando, não tá não, peão? Isso, aí foi tipo C6, bispo A4, B5, bispo B3, bispo B6. Ah, mas aí, rock. Aí eu roquei, bispo por B3, C por B3, dama C2, dama E1. Aí o cara começou a passar muito do limite, assim, e aí caiu a aula da dama do cara. Aí o cara veio com a aula D3, assim, atacando a dama, levando dama E4. Não, ele fez um... um lance horrível aí, mas não lembro qual foi. Ah. É. Bom, cavalo F6, bispo C4, bispo D2. Ah, GF. Ah, da minha vez ali é que eu jogava com o Kevin sem parar lá, o francês. Blitzstream, sabe? Eu jogava sei, conheço. Da F6 é o lance crítico ali. Cara, eu não gosto muito da escandinava, mas minha partida preferida de xadrez acho que é uma escandinava. Tá se dão bem? Não, é uma partida que o Anan ganha. Sabe, uma que ele passa a torre para H3, depois C3. E o arremate, o branco ganha. O arremate é um, tipo assim, ele inclui um H6 para depois dar o golpe. Sabe essa partida? Não, mas assim, se a escandinava perde, por que que você... Você gosta da partida pro branco, né? Então você não gosta da escandinava, né? Não, eu gosto de uma partida que veio da escandinava, né? Essa é muito boa mesmo, assim. É inacreditavelmente boa. Uma das pouquíssimas partidas da história que são boas? Cara, todas as partidas que eu gosto, assim, muito é do Anan, quase. Se eu fizer um top 10, 9 é do Anan. É boa. E se eu ver essas partidas e começar a achar uns defeitos, assim, pra tentar estragar isso? Cara, não vai ser fácil você achar um defeito naquela partida com a Aronia, né? Aquela eslava. Deve ser tentado bastante. Essa eslava aí, meu Deus, cara. Todos os lances são muito fortes. Você acha que até onde foi a preparação ali do Anand? Você acha que é verdade que ele falou ou você acha que ele sabia mais e ficou de conversinho? É que eu não lembro exatamente. Ele comentou essa partida, com certeza, né? Sim, sim. Eu não lembro onde que ele disse que parava. Não, ele para no... C5... Como é que é? Cavalo G4? Mas assim, o cavalo C5... Não, é cavalo de D5, o bispo C5, um desses aí, ele já fala que não conhecia. Ah, tá. Você acha conversinha assim? Ele já sabia e ficou pensando, sei lá, numa música qualquer? Só para dar um tempo para parecer séria a história e ele ficarem mais impressionado com ele, não? Ah, não, acho que ele não... É porque não dá para você adivinhar que o cara vai jogar um lance que fica, tipo, -4, né? Não, é impossível. Ah, tá. Mas foi mais ou menos, assim... Não foi tão absurdo o que o Aronia fez, né? Ele podia cair naquilo. Sim, sim. Ah, tá, entendi. É. Ou ele pode ter... Pode ter preparado. Regulado. Sim.
Ah, só com calça foi uma escandinava, né? Foi, mas... Lembraram. Tem uma pequena diferença de nível entre essa parte do Anan e essa aí com esse bilhete do jogo. Nossa, C6, hein? Não vai aguentar mais ouvir isso no Dama C6. Você deve evitar, inclusive, fazer os lances na partida, né? Dama C6, para não ter que lembrar dessa partida. Cavalo E4 jogou o Naka. Posição agradável pro preto. Levou golpe, bicho F3? Ah, não. Não pode. Levou golpe, não sei qual. Cavalo D6? Não é golpe isso. Faz cavalo D6? Chato, hein? Dama E4, uma coisa assim? Dama E4 depois, né? Ah, tá quase ganhando mesmo. Acho que ganha a qualidade, né? É, 2.2 tá dando de vantagem. Naka olhando. Paravian coletando aqui seus $200 por enquanto. Se ficar assim o placar. A gente tem $2.000 para quem ganhar o match hoje e tem mais $2.000 divididos proporcionalmente de acordo com a pontuação. B5 era fino, caramba. E o que? Mas é agora? Cavalo F2, assim? Não. Jogou. Cavalo F2. Caramba, nossa, estranho, difícil. Nossa, bom, torre D8. Aí torre por. E eu tô todo cravado aqui, até a alma. Ah, ganha meio direto esse lance. Ah, tá. Bonito, de qualquer jeito. Vai ter que jogar um torre por F2, né? É, eu tenho um dama E4 no bolso aqui também, se eu quiser, né? Digo, se precisar, né? Não, não sei nem qual cenário eu precisaria, mas... Tô vendo aqui o chat da Twitch, agora o chat do YouTube morreu completamente, assim, faz tipo 45 minutos e ninguém fala nada no YouTube. Tô fazendo voto de silêncio. Agora dama E4. Ah, usou o dama E4. Tá caindo em E3, Naka balança na cabeça. É, essa é outra coisa que me irrita um pouco. A ausência de comentários? Não, não. O cara pendura e o Naka começa a balançar a cabeça loucamente, assim. Quando o cara pendura com ele... Pois é, já não basta a tristeza de ter que pendurar e do cara nos humilhar, né, com balançadas de cabeça. Ele parece que realmente fica muito chateado, assim, né? Incomodado, né? Tipo, tá tendo que dividir o mesmo tabuleiro, assim, com um cara tão ruim como o adversário dele. Né? Bispo F3, não pode? Jogou? Vou atualizar aqui o chat. Cara, sabe o que me dá uma certa tristeza de pensar? É que... Eu tô cada vez mais me colocando no lugar do Paravian. Eu tô começando a ficar triste. Eu já joguei os matches com eles. São sempre tão, assim, equilibrados e tal. Cara, estaria passando pela mesma coisa. Coitado. Você tá triste pelo Paravian. Eu acho que eu tava com o chat aberto do match do So ainda. Por isso que não, ninguém mandou mensagem. O match acabou faz 2 horas. Mas tava parado mesmo? Não, mas eu tava... Ficor, a impressão minha é do... Mas é que alguém... E4 era um lance que foi feito? Ou eu tô só confundindo? Então, B3 no 1. E E4. E4, caramba. Tá rindo esse lance aqui? Provavelmente esse é o lance mais feio que já vi na minha vida. Jogou cavalo C3, cavalo E6. Nossa, é muito feio E4, né? Agora o jeito... Acho que escapou o mouse, né? Esse aí deve ser o mouse. Ele gastou 14 segundos. É, ele jogaria E3 sempre, né? O cavalo F3. Olha só, o Nathan Filgueira está no chat. Até a depressão no sul. O E4 foi o auge aqui. Ele reclamou muito quando fez E4. Ah, não, pode ter que escapou, então. E aí, você tem alguma esperança da posição do Naka aqui ficar legal ou não? A posição do Naka só tem uma casa debilitada. Isso aí, tranquilo. Tá estourando aqui, 1.2 pro preto.
Nossa, quase mate aqui em F3, não tá, tá controlado. Puxou o cavalo para E2, tá combatendo aqui esse cavalo bom em D4, pode tomar em E2, imagina, né? E botar o outro cavalo em D4. Ah, não, aí eu tomo, aí não parece tão grave. Ah, tá, porque toma, toma, tira a torre. É. Dama F6. Ameaçou o famoso pastor. Ameaçou... Como que ameaçou o pastor? Ah, cavalo F3, talvez. É, não sei, na verdade. Cavalo pro B3? Ah, não, mas nem assim. É... Verdade, cavalo pro B3, a gente tá perdido, inclusive. O Maca faz A3, assim. Vamos, ele quer fazer um lance X, ele quer deixar essa, esse ataque aqui, tá? Ele quer fazer palhaçada aqui. Ah, se ele jogar A3, é, é senso de humor mesmo. Bispo C3, assim, sei lá. Bispo C3, tá pedindo, né, mano? Falaram que as odds do Caruana tá 8-1. Eu mexo contra o Carlsen. Verdade. Ela tá pagando quanto, Carlsen? 1.1, um, assim? 1.1, né? Não, ponto, não, não mais, né? Se é 8, deve ser tipo 1.1. Ah, porque não tem empate, né? Diferente do futebol. Jogou bispo E6. É, então, é. O Breno tá dizendo que vale. Eu pensei muito sobre isso. Eu acho que não, porque... Não vale, pô. É, cara, de pouco em pouco que vai, sabe? Não, é que não existe essa chance, né? Isso, esse que é o problema. Não existe um universo onde vai dar certo essa bosta. É, jogou F4, jogou bem provocativo ali o Naka, né? Deixou claro que não tinha o mate ali em F2. E tinha uma tensão aqui. Mas aí se você faz cavalo C2, feliz da vida... Ele toma e o rei escapa para cá. F4, dama C2. Por que tá tão ruim pro branco agora? Não parece tão ruim assim pro branco, né? Não, parece decente. Eu faço, é, rocão, cavalo F5. F1, sei lá. É, não é desagradável. 1.06. É, 6% de lucro. Tá bom, né? Cara, mas aí quanto que vai precisar? Eu tava conversando até isso com o Eldon antes de começar a live. É, talvez faça sentido, mas é, não sei. Ah, o investimento aí do banco, né? 6%. Pega tudo que tá na conta e coloca tudo nesse match, né? Isso, é. Em vez de colocar na renda fixa ali, você coloca no calcinho. Contra o Caruana. Dama G5 jogou? Então, sabe uma coisa que eu tava em dúvida? O Carlsen, ele ameaçou, não ameaçou, mas assim, ele disse que talvez não jogaria, por exemplo, a final do Mr. Dodge, né? Ah. Tinha lá a aposta, então eu acho que se ele não joga, eu não sei como é que ficaria, né? Ele joga. Não, mas não é com certeza mesmo. Para todas as suas finanças? Em colocar o David Howell no lugar. Era uma coisa séria, assim. Não, mas era o Howell primeiro, não era? E daí o Howell saiu e entrou o Carlsen, não foi isso? Ele queria devolver a vaga. Ele queria devolver a vaga pro Howell, sim. Não era pra levar a sério. Ele tá tirando o... Tá pensando em ir no banco sacar tudo e botar no Carlsen, é isso ou não? Não, às vezes pode ter alguém aqui no chat que tá com essa intenção, né? Cara, tá, eu tô só alertando que tem um perigo aí de o Carlsen às vezes não jogar um match desses. Bom, D5, cavalo D4? Qual C5, né? Mas tá nojento de ver essa partida, né? Essa tá bem triste. D5, cavalo C5 é chato, né? Tá pensando 14 segundos de distância, é mais feio ainda, meu Deus. Pode ser cavalo C5, pode ser bispo C6 aqui, jogou bispo C6, tá de olho no peão G4. 8 segundos, olha o Paravia chegando, hein? Torre D1, vai botar a torre em D5? Não, eu tô torre em D5. Não, esse foi surpreendente. Pô, torre D5 é o lance, né? Você quer fazer? Dama E5, desmoronando a posição do Naka, cavalo C5. Torre D5, depois? Torre D5 era o lance, né? Engraçado. Torre D1, torre D1. Torre 8, torre 1, botou uma pressão aqui, 6 pontos de vantagem aqui para o Paraviano, baixou para 1, baixou para 5, voltou para 6 de novo. Deu uma consolidada aí.
Agora virou um bullet aqui, nervoso, né? Opa, igualou. Olha só, a torre ali defendeu. Mate em 3. Mate em 3? Mate em 3 tinha ali. Mate em 3 ou 6? 3 acho que era. E agora azedou aqui pro Nato. Qual o C6 tem que ser? Os cavalos são horríveis nesse tipo de posição 1. Diz que não tá tão perdido aqui no computador, mas tem que estar muito errado, né? Tinha um cavalo F8? Será que... Onde que era o mate? Vai perder aqui o Naka. Chegou. Foi B1? É, o A2, qualquer coisa. É. No finalzinho, abandonou. E4, A5 jogou. Não sei onde é que ele tá, onde é que ele tá querendo chegar com essa palhaçada. A5 é novidade. Esse tipo de palhaçada é novidade. Achei que era só de brancas. Pera, o que está acontecendo aqui? Uhum. Não, nada. Pelo visto, clonaram o meu nome, mas... Não tem problema. Teve um A5 aqui, Pedro? Tá triste pela A5? Não pela A5, mas me disseram que tem uma pessoa no site de poker chamada, literalmente chamada Luiz Paulo Sub. Ah, sim. Ah, é. Acontece. Tô preocupado, porque não deve ter alguém que tem o meu nome. É, um dia mandaram que tinha um GM Crico jogando Counter-Strike, acho que era, sei lá. Jogando jogo do bicho. Hã? Jogando o jogo do bicho, assim. Sim. Reação? É, Bruno? Sugerindo que vai ser reação aqui do Paravian. Imagina se ele ganha umas 3, assim. Entra em tilt completo, Naka. 2% aqui, nossos estatísticos estão falando. 98-2 no momento. É, eu acho que o 98-2 é um... Esses 2% é a cargo de... Falecimento, assim? Eu ia falar, eu achei que ia ficar muito pesado com isso, obrigado. Ah, tem um GM que cronulou. Ah, pode ser que era LOL, então. Pode ser que era LOL. Mensagem do Felipe Coelho: meus dois GMs preferidos juntos. Força no Tata Steel Sup. Vi Corel, cara. Melhorei absurdamente meu xadrez vendo os vídeos dele. Obrigadão, Felipe, pela mensagem. Teremos uma torcida pelo Sup na Holanda. Começa dia 13, por aí? 13, 14? Não. É isso aí, né? Eu acho que é dia 13, sim. Ouvinte essa aqui no chat também. Clicão, fala pra nós. Qual a chance de você, o Sup, usarem as camisas estilo Naka e Aronian? 2,950 em estilo. É, da minha parte, zero. Sup, eu confio que zero também. Né? Respondo por ele que zero. Deixa eu eu nunca tinha percebido o que acontece com as camisas do Naka. As camisas meio havaianas, assim, sabe? Meio Havaí, assim, sabe? Cara, eu acho legal esse negócio. Nos outros? Nos outros, é. É, então. Essas camisas, assim, sem manga. Muito coloridas, assim, né? É, mas de alguma maneira, em mim, eu preciso sempre usar coisas arcaicas para eu me sentir normal, assim. Usar um, sei lá... Faz um pouco eu tô colocando uma boina e... sabe? Anos 30. A camisa cinza, assim... Nem você está usando agora, tipo essa preta. Isso, e coloca um cigarro aqui na orelha deles que eu nem fumo. Você vai ficar feliz o dia que você começar a fumar de verdade. Exato. Outra referência constante junto com o Steinitz é o cigarro. Verdade. A Natan mandou uma boa, né? Devolve o desafio para o Alvin. Pois é, por que o Alvin não usa essa camisa? Uma boa, gostei. Exato. Mandou o bispo C1 aqui, o Paravian, né? Tá tentando atacar aqui. O que foi isso aqui? Foi uma... Ah, foi o A5, né? Meu Deus. É só cavalo A3, não? Ele jogou cavalo C3 A5, né? Cavalo C3 B5 é mais normal, né? Assim, dentro das coisas... É, então, sim. É. Agora quer jogar C3. O Alvin fala que usa, inimigo da moda, mas a namorada não aprova. Ah, então ele tá incentivando o outro, já que ele tentou, mas não deu certo, pelo jeito. É. Tem a sua cavalo A3, rei A1.
Bola 3 é chato. Né? Jogou rei A1. Não tem golpes aqui não, né? Pelo jeito. Tô começando a ficar estranho lá, se não tiver golpe aqui, né? Você acha que não tá chegando o ataque? Pensei nesse, mas não parece... É, porque bispo D3, parece que não tem nada. Ah, então me dá uma B3? Ah, não tem nada. 13 segundos para ver, 2 minutos. Isso, e... Ah, e esse? Levei o golpe também. Levou o golpe. Ai, nossa, ele é muito pilantra. Ele tava engatilhado já, né? Se tomar que cai a dama, acabou. Ó, toma ali, acabou. Muito malandro, né, Manoca? Pode ser que ele nem analisou nada. Ele só viu que o bispo D3 levava o golpe e foi, né? É. 9-3. A4. Bom, vamos torcer para o Paravia seguir jogando xadrez depois desse match, né? Porque olha, o Naka tá tentando de tudo para acabar com a carreira dele, né? A pior que esse A4 também não esquiva. Interessante esse, hein? Nunca vi esse A4 nessa ordem. Tipo, nessa ordem lance 1, assim? Ah, tipo A4 no 1. Achei que era E4, E5, cavalo, e aí A4. Mas é na 4 cavalos, né, que existe, não é? Tem na 4 cavalos, mas por isso, né? Ele tá jogando um lance antes. Parece interessante. Não, é, parece ridículo, né? Vai chegar um D5 agora aqui com vantagem preta. É, não dá. Nunca vi a 4 nessa ordem, foi boa. Lance 1. Então, mãe E4, cavalo E5. T4, cavalo C4, entupindo os cavalos aqui na ala da dama. Bispo E6, ameaçou o cavalo. Cavalo E2, meu Deus. Bom, dama D8 voltou, cavalo F4, bispo G4 agora deve ser. É, dama E1. É, e esse aí é a vida. É, cavalo D7, não sei. Então, mas aí cavalo E3, hein? Acho que esse é o golpe dele. Que golpe? Não, ah, bispo meio. É, peguei seu bispo. Entendi. Ele vai fazer um... É, tá vindo um... Não tá vindo nada, né? Talvez só deixar esse bispo com vida aqui pra voltar pra C8. Dama C7, malandro. C3. Ah, malandro, hein? Porque se toma, eu jogo D4 e na sequência eu tomo seu bispo. Mesmo assim é tão convincente isso? Vou ficar meio... Não, talvez seja, né? Ah, tá mais ou menos, né? Tá bom. Bom, D4. Vou D4. Tomar em passando, vem cavalo D3, vem bispo F4 depois, começando a soltar as peças legal aqui o Naka, depois do belíssimo A4 lance 1. Mandou cavalo D3, cavalo A6, bispo F4. Ficar... Por que não tá mais chato aqui para ver cavalo D5? Não, né? Bispo F4. Torre AD1. É, tá ali, né? Tá um pouco melhor, talvez, sei lá. Marginalmente melhor. Marginalmente melhor. Como que o Naka já começa com A4 e ainda ganha? Não, A4 não é o lance que vai explodir sua posição, né? A4 deve estar equilibrado. A4, A3, H3, está equilibrado. Como exato. Se de preto. São pouco, a maioria dos lances a posição continua igual, né? É, acho que os únicos que desequilibram a favor mesmo do cara é quando você joga ou F3, ou G4, ou cavalo H3, assim. É, cavalo H3 parece bem ruim também. Mas cavalo H3 e G3 é tão ruim assim? Então, eu lembro do Gustafsson dizendo que cavalo H3 é o pior lance da posição, mais do que qualquer outro. Ah, tá, mas tem que ter uma situação boa, né? É, não sei se... E5, G3? E5, G3... É, não parece tão grave. Engraçado. Pegou um par de bispo aqui, o Naka. Eu jogo com o bispo E3, tá vendo torre D8. Jogou torre E8, botou uma pressão aqui. Stup começou a jogar xadrez em que ano? Perguntaram aqui. Começou a jogar, mexer as peças com quantos anos? Mexi as peças, acho que com 4. 4, 5. Primeiro torneio com o quê? 7, assim? Primeiro torneio 7, é. E você? Mexi as peças com 6. 6 para 7, acho que 6. Né? E o torneio? Cara, Paulista demorou bastante. Paulista foi 10 para 11 só. Uhum. Os escolares... No primeiro escolar, acho que eu tinha 9 já. É. Tem uns 2, 3 anos bem sem saber de torneio assim ainda.
É, com 10 para 9 eu estava conhecendo minha segunda esposa. Nós tivemos uma vida diferente ali. Ética, sim. Você jogava Paulista, essas coisas, desde bem novo, não? Joguei, o primeiro brasileiro que eu joguei foi... Não, brasileiro mesmo, o primeiro foi Sub-10. Eu joguei os dois. Ah, tá. Com 8 para 9 e depois 9 para 10. Eu joguei com 11, o primeiro brasileiro. 98, 11 para 12. Era muito legal, né, esses torneios. E uma coisa curiosa, eu até estava falando isso com a Júlia outro dia. Até hoje, eu tenho um pouco de receio de jogar com os caras que eu conheci lá no Sub-10, que hoje em dia nem jogam mais xadrez. Porque fica aquela ideia... Não fica uma imagem curiosa, assim, né? Sim, sim. É, um cara desse é o Rafael Alonso, pelo que ele era um ano mais novo que eu, mas eu tinha muita dificuldade com ele sempre. E acho que eu cheguei a jogar com ele muito tempo depois e, pra mim, tinha uma visão assim, o cara joga muito, né, assim. Uhum. É um adversário que você sabe que vai te incomodar, mesmo muitos anos depois. Né? Ele jogou na sua equipe muito tempo, né, Rafael? É, até hoje. É que agora ele não pode mais porque ele mudou para muito longe, mas ele ainda é da equipe. Ele mora em Santa Catarina, né, agora? Ele mora em Santa Catarina, né? É. Não, é engraçado isso. Jogador no F2 vai trocar as damas aqui. O Naka tá argumentando que tá um pouco melhor ainda aqui após o par de bis, mas o preço tá super organizado aqui no centro. Dama F3, talvez? Porque depois de trocar as damas tá meio de... Cavalo E3 jogou. Não pode tomar que perde. P3, tá caindo o bispo. É o cavalo, aliás. É, toma. Toma quem? D5? Lá, tá. É o cavalo. Mas aí cavalo D5? E aí, bispo D2, talvez? Ah, tentando jogar bem encolhido aqui. Você tirou o cavalo C4. F5 jogou? Que isso, deu uma peça? Ah, tá caindo ali. Ali. Pelo jeito, perdeu. Não sei como. Bom, imagina que o cavalo E3 ganha, né? Não, mas como que ganha? Isso, o cavalo E3 faz o quê? Não, mas aí o cavalo F1 cheque, que isso? Ah, você não vai ganhar isso aqui? Bom, é tenso ainda, né? É tenso, mas sei lá, rei H8 não deve ter nada, né? Ah, Rego 8 é malandro. Ou esse. Ou esse, é. Parece firme também. É que vem, não tem nada. Você emocionou um pouco aqui na Academia F6 pro G7, o Nick boa. O G5 não pode. Não, mas aí... Vai tentar isso. O G5, mas aí vai levar mate lá embaixo. F8 sólido. Nossa, o Rei Branco tá um pouquinho aberto também. O F1 ameaçando totalmente nada. O D7. Dama E5, acho que aí foi, né? Sabe o que é pior de tudo? É que o Bullet tende a ser mais difícil, né? Do que o Blitz. Pelo... Sim. É, esse é bem chato, né? Torre F7? Olha. Ih, mas isso aqui é tão simples de ganhar agora. Por que que não? Ah, vai cair A5? Não, mas tem a peça mais limpa, né? C5. Tem 2 segundos, cara. Isso aí não, hein? Ganha, vai ganhar. Eu vou apostar que não. Tá apostando. Vai ganhar. Tá apostado, eu não tá. Tá apostado, vou deixar. F5? Não, tira essa torre daí, meu filho. Né? Agora tá no B2. Que isso? Eu repeti, meu Deus, tá maluco? Recusou o empate, o Naka. B4, ainda vai perder, né? Cavalo B2. Cheque. Ah, ele quer tomar de torre. Por que você melhorou o rei do adversário? Pra que isso, meu Deus? Igual hoje. Tá vendo? Cara, o cara é um alienígena, né? Também. Mas ele vai perder daqui a pouco isso aqui, né? Esse quadro, né? Bom tomar esse peão. Ainda pode ganhar, talvez, né? Não. Não, já igualou, né? Agora vai pressionar. Cara, depois de muitos anos jogando com o Naka, eu sei todas as maneiras de perder uma partida. Essa aqui é uma delas. Se eu tenho uma peça a mais, ainda dá pra perder. Ele vai botar aí. Ah, não, ele vai voltar pra cá, tá? Opa, tô em G5, cuidado, hein? Ai. Já não sei mais se isso aqui vai empatar. F3? Ah, tá, que o rei não passa direito, né?
Ah, quem empatou, né? Cuidado, mano. Pega 5. Pega 6, tem cheque, né? Vai jogar aqui, hein? Vai ficar enrolando, certeza. Será? Ah, vai, né? Se até a vida ficou. Ah, não. Bom. Pra alívio de todo mundo. 30 minutos restantes, vai ter intervalo agora? Será uma próxima? Você encaixou nessa, né? Não. Não. Mandou B6 aqui. E aí, cavalo E2, Naco olhando pro lado como se tivesse teoria disso aqui. Se bem que ele já jogou bastante esse B6, ele deve saber algumas coisas. É, essa eu acho que é a diferença do Carlsen pelo Naka, né? Essas aberturas assim, tipo B6. Uhum. O Carlsen também joga, né? Umas escandinavas, umas coisas assim. Mas o Carlsen realmente conhece a teoria dessas coisas, cara. Qualquer coisa que ele joga, ele conhece a teoria. Sim. O Naka, eu acho que ele já vai mais no coração ali, né? Flávio falou, o Sup ganhou a aposta. O que estava valendo. É, pois é, ainda bem que não rolou nada, porque eu ia pegar essa aposta. Nossa, que verdade. É tudo rápido, Sup. Podia ser na camisa havaiana, né? Era uma boa essa aposta. Agora é tarde. A gente pode fazer umas apostas no meio das partidas assim. Isso é legal, né? Não sei, né? Nesse caso aqui, não sei. Se você quer pegar. Eu ponho no Naka. O que você quer em troca? Não, mas não, tem que ser uma coisa assim, né? O Naka perdido, sei lá, será que ele vai virar, né? Tem que ter um pouquinho aqui, mais de... Essa posição aqui, é horrível pra ele. Ah, não, é que ele vai ganhar, né? Tô junto com você. Quando você for apostar no Paravia, você fala, então. É que você nunca aqui, vai querer... Aqui, empatar. Aqui, empatar. Não, vai ganhar o Naka aqui de pretas, né? Tá, então tá apostado. Tá apostado. Cara, essa nossa aposta de agora parece aqueles namoros que, bom, pelo menos tinha na minha escola, quando, sei lá, os dois tinham 6 anos, e aí a menina gostava do menino, e os dois começavam, falavam que estavam namorando um com o outro, não acontecia nada, né? Só falavam... Vamos namorar? Sim. É, vamos namorar? Aí eu falo, sim, e é isso. Nunca mais se vê, assim, durante o ano todo. É, andava no recreio com a mão, exatamente. Não, já era bastante já, né? Ô, louco, verdade, o Elton foi mais longe agora. Cavalo C5? Não? Ah, tem que falar F6, né? Isso pro G5 parece, no mínimo... O Supino não levou a sério a aposta, então. Achei que ele ia levar a sério a aposta. Falei numa camisa cinza e um cigarro. E cavalo D6, cavalo F6. Esse cavalo C5, cavalo C5. Dá um medo de levar um mate aqui, né? P7, cavalo F6, não, né? Aí cavalo toma G6. Aí bispo E7, dama E7, tá igualado também. E7. Não tem golpe aqui. Na K9,5, a 3,5. Vamos ter intervalo depois dessa. Bom, isso aqui tá lembrando aquela partida famosa, né? Que o rei vai parar lá em H1, sabe? Dama para H7. Rei por cavalo F6. Não, mas é do outro Lasker, né? Não é? É do. É verdade, acho que é do Eduardo. É do Lasker, né? Sim. É do. O Dudu que tem um livro que o Fear gosta, né? O Lasker, né? Sim. Não, mas o Emanuel, né? Ah, o Edwards também, tá? É, o Fear gosta de um livro que o outro escreveu. Ah, achei que era dele mesmo. É, eu lembro que o Fear falou muito bem desse livro. Eu fui ler o livro, até hoje não entendo o que exatamente o Fear gostou naquele livro. Não tem absolutamente nada ali. Nada. Para te somar na vida, nada. É. Agora, você já leu o livro do Endgame Strategy? Chereshevsky, né? Esse sim, sim. Eu gostava muito que tinha parte da... Tinha um Lasker, né? Lembra dessa, não? O que que acontece nessa partida? É um qualidade a menos. Estou aí contra a cavalo, assim, super tenso, assim. Nossa, então... essa partida é impressionante, né? Que salva. Salva o Emanuel. Salva, é. Essa é bem incrível, né? E é legal que era Lasker, né? Também o match. Rolou essa partida. Já era super legal essa partida. Cara, você não sabe. Esses dias eu contei... Esses dias não, né? Faz já muito tempo que eu contei no meu canal que na minha escola, uma vez, o Gleison mostrou uma partida de um cara chamado Cata Preta. Esse era o nome dele.
E eu já conhecia... Capa preta, sim, sim. Não, e eu já conhecia o Capa Blanca na época, então eu pensei que eles eram rivais, assim, por causa do nome. Mas, na verdade, não tem absolutamente nada a ver. Aí eu contei esse negócio, e esses dias, a mulher do Capa Preta me mandou mensagem, falando, olha, meu marido, que legal que você falou dele. Eu falei, não acredito nisso, cara. E você acreditou nessa história? Não, aí o próprio Capa Preta me mandou mensagem no Instagram. Os dois me mandaram ao mesmo tempo. Cara, inacreditável. Porque eu não acho que uma pessoa criou dois fakes dele e da esposa dele? Não, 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 não. Era pessoa mesmo. Era um Instagram real mesmo. Inacreditável. Eu lembro de um cara que acho que é Adriano Capa Preta que jogava no clube de xadrez São Paulo, assim, que eu nunca mais vi. Eu acho que esse, essa mesma pessoa, né? É, deve ser, né? Certamente ele tá no chat agora, né? Vai aparecer o filho dele agora. Já apareceu ele. O filho dele, exato. Eu sou o filho, sou o Capa Pretinho. Bom, não sei o que tá acontecendo aqui. Perdeu, pendurou. Qual que era o lance? Calma aí. Torre, torre algum lugar? Torre D7? Qual que era o golpe aqui? Não dá pra jogar F4 primitivamente, Felipe? Não, né? Toma a torre. Torre D1 aí, né? Não, aí... Vai. Cheque. 7 pontos ali, Sup. Não, então, peraí. Tem um... A gente tem que ver, né? Peraí. Torre por E5, torre D7? É bom, hein? Mestre Armeno tá on fire aqui, né? É, tô aprendendo aqui com... Pois é, essas... Com golpinhos aqui. Pô, essa aí precisa entrar, não vai entrar, não. Opa, também é um. O tabuleirinho de análise? É, eu vou mostrar aqui, tá tenso aqui. Vai rolar um intervalo, a gente mostra. Torre F1 levou mate aqui, o Paravian. Esse é chato, hein? Esse é chato. Também 3? Pra falar que deu chefe qualquer coisa aqui, né? segundos o Naka, jogou dome 1, sólido. Caramba, achei que tinha coisa melhor que assim. Poder 3, vai tomar em F5. Final morto aqui para Vian, torre C1, torre B1, torre B2, é, C2. Passando um pouco do ponto, né, do abandono. É, BB1. O pré-move ali, acho que não, bom, acho que era seguro o pré-move. Eu ficou bispo D5, bispo E2, tá sobrando tempo aqui pro Naka, torre D2. Tem uma esnobada aqui, nesse... Ah, tem tomar C4. Achei que ele ia tomar em G2 mesmo. Vamos ver a parte anterior aqui rapidinho. Teve o seu charme ali, aquela sequência, né? É Ricaro, né? É um branco que é Ricaro só, né? Conta dele, tá? Eu não acho que qualquer partida desse match vai entrar para um dos livros de história do xadrez, mas esse golpe que o Felipe disse, talvez sim. Podemos dizer que é um golpe simpático no máximo, né? Exagerando. Não, é legal, pô. Mas peraí, mas... Não tem dame 1? Ah, bispo F1, então. Não, mas torre D1 tá... Ah, não, torre D1 não tem também. Ah, tá. Não, essa parte eu não tinha visto. Mas toma torre D7, é bonito mesmo, não? Peraí, se você não viu torre por D1, eu vou ter que retirar uma parte dos meus elogios. Vai, vai, porque eu nem sonhei aqui pra tomar em D1 primeiro. Mas ainda vai ficar 88%. Legal aqui, porque eu tomei a cena mate, e esse tomar tá levando o mate ali. E aí se dame 1, bispo volta, né, imagino. Na paz, e aí é mate de novo. O mate aqui. Beleza. Vamos fazer nosso intervalo, então. Nosso terceiro intervalo de hoje. Por enquanto, 10,5 para o Naka, 3,5 para a Vian. E a gente vai ter já mais 23 minutos, o ritmo de 3 mais 1. Nessa último match das oitavas de final do Spirit Chess 2022, a gente já volta. Vem por aí.
Estamos de volta. Jogou a mesma porcaria que o Naka, né? E a porcaria não é nem um B4, né? Porcaria que depois ele tá insistindo nessa ideia de botar os peões na branca, na preta. Ah, ele perdeu o bispo de novo. Isso sim é, assim, notável, né? É o cúmulo da várzea das várzeas, né? Cavalo D7, bispo F4, G5, ganha uma peça. Né? E ninguém percebeu de novo. Não, e pensando bem, ainda bem, né? Ele vai ganhar essa peça, ele vai perder depois. É, aí ele conseguiu o cavalo para F3. A melhora do Naka foi essa. E agora, pelo menos, ele tá limitando o bispo de F6, que é o planinho que ele queria, né? Jogar esse esqueminha com os peões aqui na casa preta. E peão em D5 aqui isolado, não, né? A tendência de isolar. Se tomar, tá isolado. Se C4, esse peão pode ser um alvo também, né? Embora tá longe de acontecer esse tipo de ataque agora. É, aconteceu alguma coisa, assim, de diferente nessa partida? Porque eu olhei pra câmera e o Naka tava olhando, assim, pra cima e fazendo sinal, assim, com a mão. E de novo, tava inconformado com alguma coisa, assim? Então, como essa partida foi tudo tão normal, ficou parecendo que ele estava realmente se comunicando com algum extraterrestre, alguma coisa. Jogou B4 e jogou a mesma coisa para ficar perdido igual. Pensando que o Mavia... Tomamos ou não tomamos? Não. Sim. E C5? É, C5. E? Ah, cavalo B3, estrela para tudo e... Aí torce para não perder. Torce para não perder. Perguntaram se o Firuza não tá jogando esses torneios rápido ultimamente. É, o Spirit Chess ele parou de jogar. Ele virou um homem focado no xadrez fácil, agora parece. Né? Jogou o Taito Tuesday de vez em quando, bem de vez em quando ele tem jogado. Mas o foco dele parece que é no xadrez clássico mesmo. É legal de ver isso, assim, né? Esse pessoal que tá crescendo mais, assim, parece que estão mais focados que os outros, né? Sim, sim. É, tipo, o próprio Erigaiz é um que jogava muito, muito online sem parar. Depois ele não veio jogando mais. Ele ainda tem jogado os torneios. Mas você vê que até o nível dele deu uma caída, parece, nesses blitz, no bullet, né? Enfim, ele nem passou da primeira fase aqui. Mas o cara tá um monstro no xadrez clássico. É uma quadra daquela cutucada ali no cavalo do C6. Parabéns, vai tentar fazer funcionar B por C3 aqui. Acho que não dá, né? 2C6. É, não rola. Aí dama sai. Toma, toma. Não dá pra jogar um dama P7 assim? Vou mas levar um. Não vai levar um torre P6 depois? Ah, malandro, hein? É, peguei. Tá. Continua jogando 30 segundos com o Naroditsky na concorrência. Ah. É, eu não sabia. É assim que ele tá gastando a vontade dele. E a gente achando que o cara tá ali todo o dia inteiro estudando xadrez. Revisando os links 53 todo dia. Cara, isso é uma coisa que eu percebi. Eu lembro que, por exemplo, sei lá, 5, 6 anos atrás, eu pelo menos tinha a imagem que era impossível o cara ficar tão bom assim, sem conhecer muita coisa de literatura e tal, né? Mas eu tenho a impressão que isso mudou completamente, né? Eu não sei se, por exemplo, o Firuza leu o Zorin 53 ou qualquer outro livro. É assim, né? É. Porque antigamente um cara igual o Kasparov sabia tudo, né? Kamenik... É, não, os tempos mudaram nesse sentido. Opa, cavalo D4... Como é que é isso aqui? Perguntaram se o Firuza tem chance de ser campeão do mundo? Existe, claro, existe a chance. No futuro próximo, acredito que não. Mas chance ele tem, né? Jogador muito novo, né? Sei lá, número 3, esse aqui número que é do 1, número 3, número 4. Né? Tem, vai fazer 20 anos ano que vem. Com certeza tem condições de ser campeão mundial um dia, né? Provavelmente vai ser, né? Se fosse fazer uma aposta... Opa, ouvi a aposta? Pô, do Firuza, não aposta que ele vai ser campeão do mundo? Eu não sei. Não, existe essa chance, né? Existe, 99, ou não? Caramba,
Peguei, hein? Pegou. Não, 99 é demais. Retirando os cavalos de campo. Jogou da F5, tentando contra jogo. Que vai trocar jogar B6, ignorar. Tá rápido o B6, né? Parece. 2 C8. 19 segundos para Vian. 15. Tempo baixando, tentando fazer a mágica onde não existe. Travou um B6 no pré-move. E teremos vitória branca. Jogou B7. Torre B8. O que ele tá pensando aqui, meu Deus do céu? Pra frente. É um fofarrão também para ver, né? Não tem B8 e dama F4, assim, voltando? Parece chato. Isso. Acho que deu, né? Ah, tá. Deu uma risadinha ali, o Naka. 11-6-3-5. Mandou uma... Ninzovich jogou todas as defesas possíveis contra peão rei aqui, né? F5, existe isso? Bom, com certeza não. Sabe como é que chama isso aqui? Defesa Winauer. Ah, não é, mas tenho certeza. Coitado do Winauer, né? Só coisa. Coitado do Winauer, exatamente. É, defesa Winauer tá aqui, F5. Mas uma variante que tem na francesa. Tem aqui, já tá morto aqui o Naka pelo computador. 2 pontos de vantagem, o tempo tá acabando aqui daqui a pouco, 16 minutos ainda. Não tem isso, não tem alguma coisa em D5 aí? O Naka ficou chocado, mas pelo jeito tá certo isso aqui. Bom, cavalo G6, imagina, chegou até aqui, né? HG, cadê o remate? Não, por rei D7, cadê o remate? Dama F5? Aí rei E8. Ah, não, peraí. Rei D7. Bom, dama G6 tem que ser, né? Rei D7. Se eu fizer bispo D5, você defende de mil maneiras, né? Uhum. Dama F5, Re8. Tô ali, né? Bom, talvez seja não pra jogar 8 mesmo, né? Não. Esse eu não tô vendo. Cadê o remate? Ah, toma o cavalo, só acerta. Acho que toma o cavalo mesmo. E aí, cavalo por D4, colocando mais uma peça no ar. Gostaria de te responder, mas não sei. Dama G... Não. Não sei, tá 3,5 de vantagem aqui. Ah, Krigor, será que é... Não. Dama F5 empata, né, parece. Tem uns puzzle rush que é assim, né, que é o Dama F5 e Dama F7 match, né? Tá, eu acho que o bispo D5 tá quase ganhando mesmo. Escalada D4? Aí bispo G5, talvez. Ah, insere mais uma pedra no ataque aqui. É. Dama F7, estragou tudo. Estragou tudo. Bispo D5, dama E7, fazer o quê? Direto? G5 igual? Bispo G5 igual, né? E dama D6, aí dama F... aí sim, dama F5 e dama F7 é mate, inclusive. Sim. É tipo mate mesmo. Dois. Bom, agora eu tenho duas voltas de cavalo. Essa aqui, imagino que perca, né? Bispo P6, bispo F4, parece mate. Jogou esse. Bispo D5. Dama E8, talvez? Dama E8. É, mas aí... Aí nada, né? Opa! Uma coisa aqui. Posso trocar bom, e bispo C6 da F4? Bispo C6 direto também não? Não, bispo C6, rei C6 ele vai jogar, né? É, não tá. Ah, talvez dama E6, rei E8, dama F6, né? Ah, não, mas aí torre H7. Torre H7, bispo para B4. Cara. Ele é louco, dama E6, dama... Não, mas tá caindo... Ah, mas ele dama H8. Ah, toca na torre, entendi. Caramba, tá tenso. Esse dama F8 e dama H6. Então, ele faz o quê? Eu não tenho dama H6? Aí, dama por D5, tá caindo? Tipo, D5, solto? Ah, é, eu vou ter que fazer outra coisa. Uhum.
Um D5 ali tomou, vai jogar um dama F4 aqui, talvez. Jogou dama F4, tocou na torre, 1 minuto e meio aqui pro Naka. 1 minuto para Vian. Partida qualquer coisa, né? O Naka tá avacalhando um pouco, é. O F5 que ele jogou é avacalhação total, é. É, mas é um problema, né? Como jogar com todos os 4 cavalos. É. Não, o cara sempre pode jogar, é difícil de ganhar. É, talvez F5 seja o caminho, hein, Sup? Você sabe algum jeito de tentar ganhar ali, ou não? O cavalo FC, e aí, D4, assim? É, a do D4, essa aí é... É, eu joguei umas vezes, trocando, isso D4 e joga D6 ao invés de D5 e fica pior, né? Joguei uma vez. Ganhei as partidas até. Eu lembro que eu tava tentando fazer funcionar a cavalo C3 A5 com o computador, pra poder jogar essa posição. É um lance interessante, viu? Assim. Parece uma série. Não, claro, mas é pra tentar ganhar, né? Assim, a questão é só o tamanho do risco que você tá correndo aí. Não sei se é tão grande. É forçado, não? Não, acho que não. E4 E5, cavalo F3, cavalo C6, cavalo C3, A5. E A5, sim. Meu Deus. E aqui vai empatar o Paravian, talvez? Não tá caindo em E7, mas aí tá caindo em E6. Como que o branco tá melhor aqui, meu Deus? Pra que é. Ah. Não tem torre por? Rocão daí. Rocão? Bom. Qual o cheque? Tem tanto cheque aqui. Ah, dama E5 aqui. Então. Pode ser F1 aí, torre 1. Porque tá caindo cavalinho E7, né? Acho. É, dama E5 ajuda o branco, parece. Tem F1? Ah, tá, acho que cavalo, entendi, tá certo, entendi. Alguém devia fazer aqueles memes, sabe? Os memes que tem o homem 5 anos depois do namoro, aí, sabe? Aí fica comparando com a mulher e o homem tá sempre fazendo a mesma coisa. Sim. O Paravian tá sempre fazendo o negócio do cabelo, né? Pode estar 0-0, 12-0. 45-0. Não interessa, ele vai estar sempre desse mesmo jeito. É, enquanto isso o chat tá fervoroso aqui. Esse Davi é muito ruim. Categórico foi aqui. Eu sempre ganho essas partidas quando o cara fica perdido na abertura. Aquele golpezinho de cavalo clássico pro Rei 1400. É isso aí. Deixa barato não, Victor. Eu não quis pôr aí. O cara que é ruim tem que falar que é ruim mesmo. Tá certo. Nossa senhora, torre D4 agora tá ficando morto aqui para ver, né? 6 pontos de vantagem. Trocou as damas agora ou não? Tentando achar um arremate aqui na show, torre A4 vai pro final mesmo. É, caiu tudo agora. Caiu tudo! Disparou o peão de H, mas acho que é tarde demais, né? Isso é cirúrgico. H8 e para H8. A3, Naka. É, tá difícil a gente criar interesse pelas partidas aqui, né? É. O A3, ele não exatamente ajudou. Né? Ah, tá. Vai jogar... Sei lá, que é isso aqui. Interessante. A3, não, mas não faz sentido nenhum. Agora é só pior, né? Porque A3 tá muito pior, né, do que A2. É. Ele vai chorar de analisar as partidas? Ah, não, mas esse cara sabe, né? Que vai ter 1 milhão de chances e vai desperdiçar as chances pro Naka, né? No Blitz não tem ninguém. Ninguém tá encanado com isso, né? Não, eu não acho que alguém vai analisar essas partidas. Isso. Também tem isso, né? Assim, não é que ele vai ficar chocado, né? Que ele, nossa, deixei passar alguma coisa, né? Ele sabe que ele tá perdendo milhões de chances e que o Naka faz isso o tempo inteiro e você não consegue punir o cara o suficiente, né? Não, e não se enganem com a facilidade desse match. Toda vez que alguém joga com o Carlsen, fica parecendo que a pessoa joga, desculpa, com o Naka ou com o Carlsen, fica parecendo que o cara joga mal. Mas esse cara aqui, ele é tudo menos bobo. É tudo menos burro. Entendi. Entendi o que você quis dizer.
Não, o cara é duríssimo, né? Assim, se ele tivesse É. qualquer outro. Mandou G4. Dama G4 perde a dama. Bispo C6. Quanto de rating? Ele tem, falaram 2.580 de rating PID, mas ele chegou até 2.660. O cara que tá, pelo jeito, numa fase bem ruim. No clássico. Dois minutos e cinco aqui pro Naka. Posição já deplorável pro Naka, né? Que se rende D2. Isso aqui tá parecendo, sabe o que, Picor? Uma clássica, uma aquela Hauser, que você joga rei D7 e às vezes protege os seus peões que estão em F6, F3. Jogou E4. Cavalo C4 não dá certo, né? Esse tipo de lance. Jogou Rei B8. E F2 vai vir um F5 aqui, né? Talvez preparando, né? Infelizmente, um G6 sem graça. Não, o Naka não tá necessariamente zoando. Ele tá na mesma coisa do começo, jogando esse A3, jogando palhaçada, né? Fazendo o que ele faz. A dama dele tá em G1? Boa pergunta, Lucas. Ele teve que defender o peão em E3 aqui. Por 100%, não perde mais, segundo as estatísticas, para avião zero. Não perde mais, quer dizer, tá, todas as possibilidades estão cobertas aí pelo gráfico. Não existe um cenário que o Naka perde esse match. Cara, então sugerindo que mesmo que o Naka falecesse, espiritualmente ele ia dar um jeito, né, de ainda ganhar um match. É, ele tem que fazer a conta, né? Porque aí ele não vai conseguir comparecer nas partidas, só que ele vai estar dando WO nas partidas, né? Tem que ver se dá pra somar 9 vitórias. Não, dá sim, né? Tem meia hora de bullet ainda. Bom, tá morto aqui pelo jeito branco. Mas. Achei que o Naka falou, tá morto, achei que o Naka tinha. Pareceu de verdade. É, foi só falar. Horrível, agora igual hoje, hein? EG1. Nessa parte não. Não, essa parte aí, mas que parte tá feia de novo, né? Todas as partidas desse match foram bastante feias. É, parece que o branco tá ganho agora. Como é que vai defender essa peça aqui, por exemplo? Inclusive, tem um tema aqui, então tô rebeldo daqui a pouco chegando. É, não é claro como é que defende essa peça. Vou triplicar em cima dessa peça aqui. Torre 1, torre 3. Um minuto e 5 para avião e 28 para o Naka. Naka, então, garante a classificação para jogar contra o Levon Aronian. Jogou torre 8, vai botar a torre 1, imagino, né? Deixa o cara se virar. Inclusive, para quem gosta de aposta, eu vi que Naka contra. Eu vi que. Ou seja, quem vai ganhar o torneio estava 2 Carlsen e 4 Naka, por enquanto. Caramba. É interessante. Interessante. É, o Ding aprontou aí com o Naka no passado, acabou perdendo. Mas acho bem provável sair dos dois aí o título. Bem provável. Ah, não, é. Qualquer outro tava matando, assim, a outra. Ah, o Wesley tava razoável. Acho que tava 5, Wesley. Ah, mas ele não consegue. Ele sempre endurece ali bastante com o Naka, mas no fim ele acaba perdendo. No fim ele aceita ali. Eu não uso rápido, ele ganhou uma vez ou outra já. Mas nesse formato assim. E sem contar com Carlsen, né? Bom, jogou dama. Peraí, eu acho que eu vi uma vez no match. Peraí, no... O último match que o Naka ganha do Wesley foi por muito pouco, não foi? Foi. Não, tem vários matches do Spirit Chess que o Naka ganha por pouco. Mas sempre ganha, né? Entendi. Vantagem preta aqui, mas qualquer coisa acontecendo, né? Se bispo H3, torre B7, C6, tomou. Deu uma atrasada no ataque, pelo jeito isso aqui é bom. Nem sei porque isso aqui é bom. Parece um ataque chato. Dame um. Viajou. Caramba, tinha um lance bom ali. Dureza. Ontem o Carlsen jogou bullet com Wesley So. Carlsen fez 11,5 a meio no So. Ah, viu alguém falando isso? Não tinha entendido qual que era o era a realidade, isso aí, se era a verdade. Difícil jogar Carlsen.
Cavalo B1, C4, vai acabar ganhando o Naka aqui essa partida. A gente tem 3 minutos. Vamos ter mais uma partida com certeza. Caiu o tempo do Paravian, quase. É engraçado o empenho do Paravian ainda, né? Como segue 100%, né? Depois de todos os assuntos que estão acontecendo aqui com ele. E agora caiu a casa. Mas não tem uma premiação por vitória, por assim? Não, tem a porcentagem dos pontos. Por enquanto, ele deve estar ganhando uns 250 dólares, sei lá. Se acabar assim, acho que uns 200 ele ganha. Naka pensando, 35 segundos, torre D6. É. E aí vai ganhar. Aqui tá começando a aparecer a partida, né? Dos Lascars. E aí acabou, né? Rei B3. E aí, vai jogar C5. Vai cravar um pré-move aqui, C5. Ô, Dono Paravian, vamos ter mais uma. A G6, a moderninha. Naka faz bastante a moderna. Vai jogar com A6. Bispo C4, vamos. Nossa, cara, quando eu descobri esse golpe, eu fiquei anos tentando fazer isso dar certo. Nunca deu. Cavalo D7, bispo F7? Isso, você reza pra jogar cavalo D7, aí você toma em F7. Se fizer qualquer outro lance, o bispo vai ficar meio deslocado ali. Mas você tenta. Matheus perguntando, no bullet um outro vai sair da jaula? Paravian, acho que não. Bom, mandou bispo B7 aqui. Naka, posição meio normal, né? Jogou esse C4 um pouco estranho. Cavalo F6, bispo H6 vai fazer o rock aqui, o Naka. Não tá caindo um peão, não, cara? Peão. Cavalo por M4. Tá caindo um peão? Não tô. Conquista. E aí, torre 1. Tá parecendo uma breia, né? Pra jogar E5, tá parecendo uma breia. Parece uma breia. Botou o cavalo em C5. Faltando só esse bispo em D7 agora, pra ficar perfeito. Bispo C8, né? É, mas não tá atento. Precisa preparar, né? Bispo C8. Jogou o cavalo D7, quer fazer o quê? Cavalo, botar pressa, cavalo B6, igualzinho a Breyer, né? Cavalo B6. Volta o cavalo, demonstrando categoria. Não, cavalo B6, né? Ia, mas agora que jogou o H4, a gente volta. Acho que não, né? Aqui? Pra tentar pegar essa casa, entendi agora. Entendi. É, ele vai fazer, quer ver? Não, agora. O Leskov falou que... Ah! Olha, só fino, hein? Falou que tá parecendo uma véia. Tá parecendo uma Breyer, né? Tá parecendo uma véia, que véia. Do nada eu solto essa. Do nada. Tempo! Acabou o tempo. Então agora a gente vai ter mais um intervalo aqui depois dessa partida. E mais meia hora de 1 minuto mais 1. De puro sofrimento aqui pro Davi Paravian. Tá lutando como pode, mas tá jogando com um dos melhores jogadores do planeta nesse formato aqui, Ricardo Nakamura, que é praticamente imbatível. O Naka ganhou as últimas 4 ou 5 edições, acho que as últimas 4 edições do Spirit Chess. Mesmo a última que o Carlsen jogou, mas o Naka não jogou com o Carlsen. Esse ano é um teste de fogo aí para ver se o Naka vai conseguir ganhar o torneio mais uma vez com o Naka, com o Carlsen jogando, e principalmente se eles se enfrentarem. Vou dar uma B6. Dama G3. O pessoal tá falando que essa é a diferença de um super gêmeo. Eu acho que é mais a coisa com o Naka mesmo. É. Ele tem um título específico pro Naka e pro Carlsen nesse tipo de formato. Esse formato, sim. Né? Por exemplo, você pega o Paravian no auge, 2660. Jogando com o Naka umas pensadas, claro, favorito o Naka, mas é outra história, né? Vai empatar um monte de partida. Né? Naka vai acabar ganhando uma ou outra, mas... Não, cara, pega um cara, sei lá... A maioria dos jogadores de 2700, eu imagino, perdendo exatamente igual para o Naka nesse formato. Não, nesse formato, sim. Sim, de zero, talvez. É bem difícil, né? É, levou um zão, acho que vai sofrer bastante, vamos ver. Ele vai conseguir
fazer alguma coisa para mudar alguma aqui, porque ele jogou várias vezes já com o Naka e sempre deu muito errado. Tá lá, pendurou B4. Vai ter que voltar. Pendurou o quê? Cavalo D3 B4, né? Esse ele pendurou, com certeza. Ah, lá atrás, sim. Entendi. É. Aqui, né? A cavalo D3 B4 ganha um peão e fica horrível, né? Posso... Tomou em G4. Tá tentando ajeitar, vai jogar a torre B8, talvez B4. Rui 33 aqui pro Naka, 1 minuto para Vian, rei G2. É, o jogo vai ter que ser por aqui, eu acho mesmo. H5 deu uma fixada aqui. Ele tá sempre provocando F4, mas acho que é um lance que ajuda muito o preto também. Jogou a torre B1. Maior rate do Naka, 3.332 rating de blitz. Recorde de Naka, tá, o Carlos tá por ali, né? Tava jogando com cash com 3.280. Não, tem isso. O Carlsen tem que ser melhor, pô. Ele tem pouquíssimas partidas, já tá quase 3.300, assim, né? O Naka chega no 3.300, mas com bastante esforço. Geralmente ele tá assim, 3.200. Qual o rating do Carlsen? Eu não tenho acompanhado tanto. Não, com cash ele tinha uns 3.280, né? Tava por aí. Acabou perdendo bastantinho, acho, porque o cash fez muito ponto relativo ao rating dele, né? Tinha 2.700, assim. É, o normal do NAC eu acho que é 3.100 alto, assim. Então. Quando ele tá acima dos 3.200, ele já costuma cair um pouco depois. É, pois é, daí ele pegou o cash que joga muito e tem um rating que qualquer infeliz tem, 2.700 e pouco, aí atrapalhou um pouco, né? Tá 3.257 agora, esse Artênio. Gosta de bater o 3.287, mas pouquíssimas partidas. Começou a jogar faz pouco tempo no chess.com, assim, constante. Bom, mas você lembra que o EI, quando ele tinha 15 anos, ele tinha 2.740? Hoje em dia, o EI é um senhor de 68 anos, ele tem 2.720. Então, não necessariamente jogar mais partidas significa que ele vai subir o nível. A impressão é que o EI tem 70 anos, ele tem tipo 22 Tem ainda. 21 anos. Essa é uma mentira. Ele não é um senhor ainda. Mandou cavalo E4 aqui o Paravian. O céu levou um aperto aqui o Paravian, real mesmo. Tá tudo meio solto aqui, A5 vai ficar caindo mais da vida. É aqui, vai cavalo C5, eu posso entrar por aqui mesmo, né? E recolher o peão, talvez. Dama C5. O EI tem que abrir uma marca de suplemento, seria C, né? Seria uma ideia boa mesmo. O EI. Tem que achar um slogan bom, né? O real para tomar em A5. Vai chutar um G4 aqui no desespero, é o que tem para hoje. Tomou em A5. Cavalo B7, vai remanejar o cavalo para C5. Posição triste aqui de chorar. É, eu tô ficando triste de verdade agora. Tô brincando mais. Mandou um top 6. Não, esse tipo de posição aqui você só abandona. Não fica jogando, não. Nossa senhora, não, vai levar o rei até A5, né? Jogar B4. Não, Controle tem como total da posição. passar por isso. Achar quase rei A5 no pré-move. Vai chegar B4. É a partida. É essa visão que o Naka tem super rápida, né? De fazer esses planos. É, ele é muito alienígena. Não sei o que ele faz agora. Ah, rei B5 mesmo e cavalo B3, né? É, essa facilidade que ele tem é um negócio humano. Bom, ponto do Nakamura. 14,5. Agora engrenou bonito, né? Faz tempo que o Paravian não faz ponto. 14,6, 3,5. Vou fazer nosso último intervalo. A gente vai ter daí mais meia hora de 1 minuto mais um. Por enquanto, Naka 11 pontos na frente contra o Davi Paravian. A gente já volta em 5, 6 minutos. Não saiu daí. Dele.
começou o episódio final. Começou bonito, hein? Começou bonito. Olha só, cavalo F3, sup. B3, que isso? Xadrez? É o xadrez. É o que gosta de jogar mesmo. Ó, ó. Olha o hobby. Podia ter dormido sem essa, hein? Tem esse rock aí. Toma. Toma, então. 0.8. Ferrado. Mas fez um lance legal. É você, xadrez? Tá de volta? Beleza, hein? Será que... episódio no final de um filme de terror. É. De uma série de terror, né? Você acha que, por um lado, o Naka joga uma partida dessa com o cavalo F6 e ele fala, caramba, não é que é mais bonito o xadrez assim, quando eu coloco minimamente minhas peças onde elas deviam estar, assim, explodir minha ala do rei ou minha ala da dama, assim? Será que ele pensa nisso ou ele fala, ou dane-se? É que cavalo F6 também é um lance meio feio, né? Ou não? Vamos passar limpo algumas coisas aqui. Vamos passar limpo. Lavar roupa suja aqui. H3, G4, talvez. Não é fácil que dizia que cavalo F3 é um meio lance? Sério? Nunca vi essas críticas ao cavalo F3. Tô sabendo agora. É, mas não é lance, porque, ou seja, você não jogou nem peão rei, nem D4, nem inglês, né? Você não fez um lance ainda. Vai fazer só no próximo. Você faz um lance que. Basicamente, você vai usar em todas as aberturas, né? É um lance coringa, praticamente. Você joga em todas as linhas. Em E4, joga cavalo F3, um peão dama, cavalo F3. É um lance de espera, evitou E5. Nitidamente melhor que peão rei, já, cavalo F3. Mas compromete o cavalo, né? Compromete. Não vai botar ali pra E2, mas não dá pra querer tudo na vida, né? É. Luiz Paulo. Trocou. Foi C6 e azedou aqui. Que surpresa, hein? É, tá triste aqui. Mas foi uma partida legal. Legal, não sei, né? Mas por parte do Naka, pelo menos, já... Teve um golpe legal ali, né? Mate. 15,5 a 3,5. 19 pontos. 19 partidas, aliás. 19 partidas jogadas. A gente tem ainda mais 27 minutos. Jogou aqui uma moderninha. Será que o Bullet é, tipo, sagrado pro Naka, assim? E aí ele joga sério? E o Blitz é só um... Ele faz qualquer coisa? Será que é por isso que ele jogou o cavalo F3, B3? Será que o Bullet é o... É a vida dele, assim? Essa que é a essência que ele tá querendo passar pra gente? É, pode ser. A única coisa que ele realmente leva a ser, assim... Importa na vida dele, né? É, que importa. Eduardo Mata no chat. Kikor, você lembra do cara de Santander que obrigava a equipe toda a jogar E4, E5, D4, D5? Lembro, Fernando, né? Não lembrava dessa história, né? Eu lembro dele, sim. Tinha um negócio... obrigava os caras a jogar... Uma obrigação boa, né? É uma ordem boa, né? Do técnico da equipe. Ok. Ah, tá. Contra E4, tem que jogar E5. Isso, e contra D4, D5. Tá certo, né? Cara, tá certo? Não parece uma má ideia, né? Então. Tem um... Eu não lembro se isso estava no livro do Razul Paev, sei lá, mas eu lembro de alguém contando de um treinador ali da União Soviética que ensinava os aluninhos que depois de E4, E5, o preto estava melhor. E depois de D4, D5, o preto também estava melhor. Por causa dos lances de espera, né? Não. O que ele queria era incentivar as crianças a não ter medo de jogar de pretas, né? Então, o menino começava a achar que estava bem, e aí ele tentava ganhar, né? Ao invés de só tentar igualar e empatar as partidas. E chegava mais perto de fazer mais pontos, né? E aí, coincidentemente, essas pessoas faziam mais pontos que o normal. O Marra falou que tinha um cara bateu o pé que queria jogar Siciliana, ele não deixava. É, mas tem que respeitar daí, né? Hierarquia, né? Respeitar o técnico. É, para as crianças, eu acho que tem que jogar C5, né? Um tempo. Você acha que o E5 é coisa de velho, é isso? Ah, cara, se você tem 11 anos e tá jogando E5, eu não sei. Quem está mais próximo para você? É estranho, né? Você precisa, sei lá.
Artene mandou a real aqui. Se o técnico fosse bom, ele estava jogando. Na ferida. Como sempre, Artene. Vai dizer que o Tite joga mais bola que o Neymar? Rei G6. Você tá achando que vai ser quanto o jogo, Sup, contra a Croácia? Eu vou cravar um 5-1 para a Croácia. Eu tô brincando. Aí é sacanagem. Melhor nem brincar com essas coisas. Melhor nem brincar. Não. É 2-0. 2-0, Brasil. 2-0, boa. Bom palpite. Pro bem das minhas apostas. Era meu palpite também, mesmo do Rafael, né? 2-0, quem é que faz o gol? Me ajuda aí. Quem faz o gol? É. No outro jogo, eu tinha colocado que ia ser... Opa! Eu perdi aqui o Naka. Eu coloquei que ia ser o Vini, o Neymar e um do Rafinha. Aí começou... Opa, tem 7, já. Começou com o gol do Vini e depois do Neymar, né? Mas aí não deu certo a aposta. Tá. Eu acabei... não sabia nem que tinha alguém chamado Vini no time. Tem Rafinha. Não, nem é tão importante pro time. Não vamos levar a sério. É, só pra gente... Neymar. É, mesmo não sendo muito importante, acho que ele vai fazer um gol, Vini Júnior. Ele tá brincando, gente. O Sup conhece o Vini Júnior. É, vai pro Vini. Hã? Famoso Vini. É claro que eu conheço. É isso, Vini. Não sei se é da época do Sup, né? O Vini. Você quer que eu fale o que o Renato acabou de dizer? Não. Você lembra do Vini, cantor, não? Do cantor, não. Do outro nome que ele falou, eu lembro. Então. É que tinha uma música que era assim, do Vini. Isso. Ah. E aquele, o Ayrton não pode cantar o resto da música, né? E por D4 tá levando um ataque furioso aqui, o Naka. 15,5. Mexe a cadeira. Nossa, tinha essa música do Vini também. Não é a mesma, não, né, Ayrton? Era outra música essa, né? É, vai ser um do Vini e do Neymar mesmo, vai. Dois primeiros do outro jogo. Ou talvez um do Richarlison em 3-0 mesmo. Acho que vai ser 2. Eu fiquei sabendo que teve, parece que 3 pessoas que acertaram 7-1 do Brasil na Copa passada, né? Você lembra? Você sabia disso? Eu lembro, teve um cara ganhou uma bolada, assim, um cara na Inglaterra, assim, teve uma aposta absurda, assim. Tipo, ele apostou um pouquinho. Não, o que eu lembro é que ele apostou 7-1 e acertou um dos caras que fazia o gol, que era um cara que não fazia tanto gol, assim, então ele botou 7-1. Isso, cara, que loucura isso. É, o cara deve ter botado, sei lá, 5 libras, assim, e ganhou uma bolada, tem essa história. Cara, mas por que uma pessoa apostaria isso? É impossível de dar certo, quase. Acho que tem uma galera que fica nessa onda de acertar resultado, assim, e aí fica, né, bota ali 5 reais aqui, 2 reais aqui... E uma hora bate, né? Assim, 7-1 é difícil de imaginar. É, então. Não, porque é normal você tentar uns resultados ali, né? Mas nunca chega a 7-1, assim. Não. Não, assim, né? Nem tinha nem cabimento colocar um placar desse, né? Vai perder mais um, né, cara? Você lembra se o Polvo acertou? E o... A vitória, ele colocava o resultado do jogo aí, quem ganhava a partida, né? Ah, tá, entendi. No placar. Também não lembro desses detalhes, né? Não devia. Entendi. Como é que ele ia pôr o placar? Né? Ele ia ter que literalmente escrever, assim, e ele sendo um povo. Não, poderia empurrar ele ali, indicar ele para um lado, enfim, tá. Não sei. Nossa, coitado do povo, né? Ele ia ter que fazer, sei lá, 200 movimentos para acertar os placares. Bispe 2 jogou para. Olha só, mais uma ideia do Paravian saindo do forno aqui. Bispe 2, já viu essa, não? Eu nunca vi esse lance. Interessante, hein? E5 dá uma D4. Cara, tem uma peça que abre D4 aí. Tá ganho já. Cara, D4... mas me explica uma coisa. Por que o Paravian escolheu esse momento para usar essa ideia? Ele... Pois é, não sei. Não sei. Que isso? Mas agora dá uma G5, ameaçou mate. Bom, dá uma H6 e Rock, não dá? Ah, esse tá bom também. Esse é fino.
Cara, terceira seguida se o Paravia ganhar essa, hein? O Naka vai classificar de qualquer jeito, mas acho que um pouco tiltado ele fica, né? De perder três partidas seguidas. Vira um sorrisinho ali o Paravia, mas tem o SP2 de novo, né? Ele tá vendo se tem uma coisa mais violenta. Jogou o SP2. Eu joguei duas vezes com ele em 2013. Ele tinha uns 2.300 de rating. E aí? Na Bulgária. Eu ganhei uma e perdi outra. Ah, tá. Foi, acho que foi duas Rui Lopes, tá? Acho que as duas de brancas eu tinha. Talvez duas Rui Lopes. Os 2.300. O Davi pode levantar e sair do match, deixar algum regulamento. Ele tá se divertindo como ninguém, né? Tá rindo ali. Pode. Nos últimos 10 minutos ele pode abandonar o match. Assim, ele, tecnicamente ele pode sair e fechar o computador e ir embora também, né? Só que ele acha que ele não ganha a premiação. Mas ele pode abandonar nos últimos 10 minutos e ainda tem direito à premiação. Ele conseguiu até agora, né? Você não tá impressionado pela resistência do Naka aqui nessa posição morta aqui? Ah, mas é que ele sempre resiste muito, né? Cara, a peça é limpa mesmo. Agora já tá estranho. Porque ele vai perder isso aqui para ver, né? Não tem ataque. Não. Nossa, perdeu já. É, a chance do Paravia. Ah, bispo 3, né? E bispo 2 tem que dar mais 6 sempre. Tá caindo tudo aqui, né? É, pelo menos não perde a peça, né? Ah, esse é mais duro. Ah, agora porque... perdeu a peça mesmo. Ixi. Perdeu na paz aqui, né? Diz D4 agora? Torre 2 não pode. Nossa, acabou a partida. É, talvez... agora ele sentiu aqui o Paravia. Cara, chegou até usar essa ideia nessa partida e aí ganhar uma peça e perder, ele deve estar um pouco chateado. Mas imagina o que ele der. Ou já jogou isso impensado ou não jogaria impensado também. É verdade. Mas é que o lance parece legal. Parece um lance, né? É, só pra entender, se eu tomar o peão e voltar pra F8, tem muita compensação isso. Ou não? Peraí. Eu não entendi o que você falou, foi mal. Me perdi aqui. Não. Digo, se jogar cavalo por E4, dá uma D4. Imagino que é a ideia, né? Isso. Aí cavalo por C3? Não sei. Dá B4? Mas aí cavalo é 2, né? Roque, sei lá. Ah, não posso rocar. Pode rocar, é. Então, eu imagino que ele vai jogar B, toma C3, e aí a dúvida é depois de bispo F8. Se tá compensado, acho, né? Roque, sei lá. Torre 1. Eu não consigo tampar a direita a coluna. Ah, BC tá certo. Bom, rolou aqui F4. É, bom, apesar das palhaçadas do Naka, ele não fez nenhum F3, F2 ainda. Ele vai fazer ainda, né? E3, Rei E2, E4, Rei E2, essas coisas mais absurdas de todas, né? Você viu que o Triplex com varanda ele apareceu no chat só pra mandar que aberração? Ponto final, acabou. Ó. Ele tinha falado também que na Austrália o Paravia já virou. Foram as duas interações dele hoje. Pergunta do Cauê, mas eu não entendi bem a pergunta. Se faltam 10 minutos, você está meio ponto atrás do Naka. Já é impossível, né, de chegar nessa situação. Você abandona para ganhar R$2.000 ou tenta passar de fase e, consequentemente, ganhar um dinheirinho a mais? Não, é que se você seguir jogando, você não vai perder o dinheiro, né? Cara, é que a pergunta foi tão complexa que eu não sei se eu consegui responder. Eu não consigo. Cara, que pergunta difícil. Não, é que assim, se eu tenho um nível que eu tô meio atrás do Naka, eu vou jogar, claro, né? Ah, não, só que se alguém pegar e eu, né, da minha incompetência atual, me jogar no match meio atrás do Naka, eu prefiro qualquer situação que eu não tenha que jogar com ele, porque eu não vou virar nunca, né, um placar desse. Agora, se eu sou bom a ponto de ficar só meio atrás do Naka, aí tô dentro, né? Não tinha que evitar esse dama H6, assim? Ah, entendi. Se eu ganhar proporcional, tá certo. Entendi. Se você abandonar antes, você deixa de perder. Não tem mate aqui, meu Deus. É, a decisão financeiramente mais correta se eu fosse o conselheiro mate aqui. Nossa, conselheiro financeiro
do Paravia seria abandonar o match, tem razão, ganha mais dinheiro. Mas tem razão, é, porque é proporcional, então você vai perder mais partidas. É que ele tá ganhando, fazendo uns pontos até, né? Não sei se ele... Não, e ao mesmo tempo, abandonar o match é triste, né? Não, é muito triste, é. Não, seria de um ponto de vista puramente financeiro, né? Tanto que acho que ninguém vai usar essa regra nunca. É difícil de imaginar, né? É, talvez o Nepo, assim, o cara que usaria, que ele não tá nem aí pra nada, e dane-se, né? Ah, não, a não ser que for um match naturalmente competitivo, que alguém levar uma surra, assim, né? Por exemplo, sei lá, jogar o Carlsen com o Sou, assim, e aí tá uma diferença de 15. É, o Sou é muito bom, e tem que ser o Nepo só. O Nepo é o bad boy que faria isso, só, né? Ele não tá nem aí se alguém acha ou não acha, se acha feio ou não acha feio, né? Ele tá um pouco se lixando pra isso, né? O Sou já vai ficar encanado, não sei o quê, né? É, o que vão achar, né? É, o que vão achar, é feio, não é feio, né? Mandou C4 para a Vian, torre B5 check, vai entrar com a torre B2 no pré-move? Não entrou. Torre B2, cutucou em F2 aqui, Naka com mais tempo que ele começou, a gente tem ainda 13 minutos. Passar devagar esse relógio, hein, meu Deus, 13 minutos ainda. É, eu não sei o que aconteceu com o tempo nesse match. que é essa? Que isso? Tá caindo em E7? Ele tá dando o quê? Torre B8? Ah, tem um torre B8, torre A2 rolando, tem um monte de coisa rolando aqui. Torre B8? Dá? Não dá, né? Torre A2? O dor que torre B8 ameaça nada. Não, torre B8 ameaça, tá falsa 2 mate. Hein? É, só ameaça um pouco grave. É. Mas aí vai jogar A2, o rei vai pra 1. Tá pensando aqui o Naka agora. Resolveu pensar. 1.3 de vantagem. Esse é ruim. Mas tem que punir esse lance. E aí? Rei A1? Ah, deixou. Caramba. Sangue frio, hein? Eu não sei se esse é o momento para começar a fazer bons lances. Acho que já passou um pouco do Ah, não. Rei A1 empata, né? Digo, cheque e volta, né? Claro. Naka pensando com 15 segundos. 11 para Vian. Caramba, ele entrou nessa. Descoberto também. Levou mate. Ah, ele tinha que jogar um torre D2, talvez, né? Tá rindo ali, tá se divertindo para avião. Peraí, tá rindo? Tá rindo. Ah, não, aí não. Isso é de nervoso, né? Mas tá rindo. Levou mate. Cheque mate. O que o Paravian inventou aqui? Ah, tá. Ele tem uma ideia em todas, né? Qual C6? Não sei se se joga isso. Acho que sim, né? B5, toma um cheque H4, não é essa variante? Ah, isso aqui é normal, então. É, teve uma partida de geral nas Olimpíadas isso aqui, né? Não sei. Teve? Teve. Ele de branco. Tem onde alguém? Empatou. Deixa eu fazer um C5 preto aqui para evitar esse pau D4. Bom, veio o bispo C5. Vai tomar em D4, a posição. Essa posição de par de bispo aqui, de bicho coro, posso me dar uma tristeza. Pode ser o mestre dando a tristeza no momento, mas. Essas situações, sabe, que vai tomar, vai ficar a torre bispo de coro oposta pra sempre. Ah, é um sofrimento absurdo, né? Os caras vão jogar 6 mil lances, né? Se divertindo, rindo pra não chorar na live. Talvez, pode ser. Que bom que tá todo mundo se divertindo. Exato. E não tá chato aqui pro Paravia, não? Eu acho que tem muita coisa que não tá indo bem aqui pro Paravia. Dá vantagem preta ainda, de algum jeito misterioso. G4. Carlsen jogou Manizovic nas Olimpíadas. Ah, ele ganhou 2009. É, aquela ali... Não, mas aquela ali, uma defesa... Sério? Sério. Foi legal pra caramba essa partida.
Porque ele teve que escapar de uns ataques, assim, o cara foi pra cima e ele neutralizou, legal. Mas teve emoção, teve uma emoção. Acho que ele teve que jogar bem firme ali o Klaus, hein? Torre B4, Naka já tava... Não, Paravia jogou Torre B4. Achando que o Naka tá de pretas aqui. E aí? Vai escapar dessa? Naka? Ah, vai, né? G5 fica ali. Isso precisa ter isso. Cara, nada mexe, né? Que dureza. Cara, você percebeu que ele tem um peão passado ali em A, Perico? Em A? Agora percebi. Bispo D4 check, tá vindo? Opa! É, ganhamos. É assim? É assim? O F8. Não, o F8 é cruel também. A7. Caramba, é muito rápido tudo, né? Porque ele engrenou duas vitórias, já perdeu mais uma 5 depois, né? Ele ia ganhar a terceira, perdeu, já perde mais uma 5, você nem percebe. Salve, Crico, eu mandei uma mensagem para você no Instagram, depois você pode me responder? Posso. Com uma vontade, ele vai te responder que, olha, eu senti daqui. Cara, levou 10 segundos para decidir. Pra falar sim ou não. Caramba. Mas eu acabo batendo o olho nas mensagens. Eu acabo batendo o olho nas mensagens. Tá piorando cada vez mais. Recebe essas mensagens, Sup, não? Eu faço o quê? Recebe essas mensagens. Não, não recebo mensagens. Não? Tá fechado o seu direct? Não, não. Acho que é só desinteresse mesmo das pessoas. Ninguém manda mensagem pra você. Sup se esquivando. É. Jeff não perguntou. Cricori e Sup, vocês já foram convidados pra jogar esse torneio? Não, esse não. Esse não tem como ganhar o convite direto. Vamos torcer pra um dia o Sup, mas o Sup prometeu que vai jogar. O classificatório ano que vem. Sup, eu vou te mandar uma mensagem. Tá ameaçaram. Uma ameaça. É. Certo, hein? Vou te mandar uma mensagem. Eu tô respondendo bastante mensagem, falando sério. Respondo bastante mensagem até. Mandou F4, vai quebrar a estrutura aqui. Cavalo D3 e no momento tá apertando para ver. Sim. Vai instalar o rei F3, não. Jogou torre 2. Eduardo Lima. Ah, ele mandou essa mensagem ontem também. Me tire uma dúvida. Por que C4 depois que a dama toma D5 na Escandinávia é ruim? Ninguém joga. É que é um lance que enfraquece muito a casa de D4. Em resumo, seria isso. Quando você joga C4, você vai ter um problema na casa de D4. Então você até ganha um tempo na dama, mas é um lance meio ingrato. Deve existir esse lance, mas não tem cara de ser bom, não. Agora o C3 é muito mais lógico. Que isso? Deu qualidade? Deu e fez careta ali, acho que ele não viu alguma coisa. 12 segundos aqui pro Paravian. O Gregor tá fazendo lives onde? Saudades de dormir ouvindo você jogar. Tá saindo vídeos todo dia no YouTube. As lives não têm rolado. Tivemos essa conversa ontem aqui já no chat. Mas, por enquanto, nesse momento, no dia 8 de dezembro, tá rolando, tenho feito conteúdo offline mesmo pro YouTube. Mas já tem previsão de retorno ali? Não. Não. Perfeito. Vamos saber. Como é que tá sobrevivendo aqui o Naka ainda? Foi C7? Agora acabou, né? Ah, não acabou ainda? Como assim não acabou ainda? É que o peão de H é chato, né? Vai dar uma desviada, né? Nossa, achei que tava bem perdido. E agora? Ah, não tá morto ainda? Vai grudar no peãozinho ali.
Não é tão fácil chegar nesse peão aqui. É, rei D5. E? H3, H2? Mas aí dá tempo, né? Dá tempo de jogar a torre H6. Sim. Aí perdeu. Nossa, perdeu o bispo, né? Opa, esse não ajuda. É, esqueceu do bispo, né? 4 minutos para terminar. 19 a 6,5. Já temos 26 partidas. Mandou um F4 aqui. Artemio falou que as lives pararam misteriosamente depois da mega de 300 milhões ter acontecido. Pois é. Aí é com vocês. Cara, mas assim, é muito... As lives ali da Twitch é legal mesmo, né? Não, é legal. Não tem pra onde escapar. Eu sinto falta às vezes. Ah, achei que você ia continuar o raciocínio. Eu até ia, mas aí eu comecei a olhar pra essa partida que me deu uma tristeza, né? Começou a lembrar que se você elogiar muito bom exigir que você volte a fazer live, aí é melhor parar de falar agora. Não, é mais a partida mesmo, cara. Coisa triste, né? F4, qual é o C3, né? Mas toda partida que começa com F4, ela já dá um desgosto. Que partida? De aquela dama? Não. O que era o lance aqui? Ela tava caindo a dama mesmo. Não, mas... 4,5 de vantagem aqui, isso? Ah, deve ser cavalo G5. Então, D6, D5 e deve ganhar E6 depois, né? Ai, nossa senhora. Nossa, vai cair tudo, né? Vai aparecer, é. Bom, ameaçou o cavalo G5 de maneira um pouco mais lenta. É, tinha um cavalo G5 direto ali, E5, E6, vai chegar tudo com tempo. Caramba, que tristeza. Olha só essa mensagem que o Arten, ele tirou o sub do meu canal, da Twitch. 18 meses. É, muito triste. É o meu único sub. O que eu vou fazer agora? Não tinha sobrado. Agora eu não volto pra lá nunca mais mesmo. É, ó. Você viu o que você fez, Artênio? Você acabou com a única chance de eu super voltar um dia. Bom, mais uma posição um pouco triste aqui. Parece legal aqui pro... Eu gosto até da posição do Naka, apesar do preto ter a coluna. Mas o cavalo não manobra nunca pra E4, né? É, eu queria muito manobrar esse cavalo aqui, mas não vai rolar pelo jeito. O Rodrigo mandou, eu era seu sub também, daí mudei pra Botessa. Que isso, cara. Só porque... Que isso, cara. É isso que é absurdo, né? É muito absurdo. Devolve. Bem que a última live que eu fiz foi em fevereiro, mas qual é o problema? Devolve meus $45, seu catando vence safado. Voltou, torre C2, rei D3, talvez, rei E4? Não faz nada o rei aqui também, né? Carregadores? Rei E4? Pode? E4. Olha só. Opa! Vai jogar um peixe. Vai rolar torre G8. Vamos pendurar, né? Vamos jogar torre H3, torre G8 e assumir que pendurarmos. Não, tem esse ainda. Ah, mas vamos perder agora, né? Ou não? Do jeito não. Pois não, né? Ah, é que o rei G5 tá vindo, né? Vamos tirar o cavalo. Bom, sempre vai ter uma manobrinha chata. Eu nem zugue aqui o Naka, hein? E aí? O que ele vai inventar aqui? A4... Tá, mas tá tentando fazer o quê? Troca-troca, rei G5? É, rei E4 e aí eu plugo meu cavalo em C4. Esse deve empatar, né? Ou não? Ah, tá, esse já empata. Jogou um rei G2 aqui. Tá tentando ganhar. Deixa eu empatar. Tá, mas rei E4 eu não tô correndo nenhum risco, né? Pra ver, eu não gosto de dinheiro, né? Podia ter empatado aqui pra ganhar mais, sei lá, $25. E o tempo não acabou ainda. Faltam 15 segundos. Mas se os deuses forem bondosos aqui, esse partido não vai durar menos que 12 segundos. Cara, acho que já faz muito tempo que os deuses abandonaram esse match. Eles estão por conta própria agora. É, acabou o tempo. Então,
19:30, 3:30, vamos ter mais esse resultado, a tendência é empate, o Nagata está tentando fazer alguma coisa aqui. Cross C6, RH5, é uma vontade de jogar xadrez o Naka, né? Incansável, né? Tipo, todo mundo querendo dormir, né? O Paravian, todo mundo, ele tá lá, tentando ganhar esse final. Inganhável. Tentando passar uma rasteira. É que aqui tá difícil, né? Passar, você diz? Vai perder daqui a pouco, né? Então, quase perdeu o peãozinho. Perdeu já. E agora ele vai armar uma super resistência aqui pra não perder, né? F5, opa. Não. Ah. Tá igualado aqui, tá dizendo. Hã? Ah, nossa, tem esse ainda. Caraca, meu Deus, essa é a parte mais longa da história da internet aqui. É, porque agora vai cair peão de A, esse é o sofrimento eterno. Opa. Não, não é mesmo. Numa 4, agora ganhou, triplo as damas. Agora ganhou. $100 na conta do Paravian, hein? Aí ele vai olhar o relógio. 19:30, 7:30. Naka não olhou o relógio? Amador, hein, Naka? Vai fazer cera aqui? Aí ele vai olhar o relógio agora, né? Ver se acabou. Ver se acabou. Bom, é, o placar desse match não reflete o que foi de verdade, né? Vai ser 25,5-0, né? Cara, isso aqui foi 600-0, né? Bom. Tudo bem, pessoal. Vamos encerrar, então, o nosso dia longo aqui de Spirit Chess. Antes de mais nada, né? Bater as palmas para a nossa incrível equipe de produção, liderada pelo incrível Wellington, que está aqui desde as 11 da manhã. Acompanhamos o match mais cedo, que eu quase esqueci quem jogou de manhã, mas foi o So contra o Abdul, o So classificou, e agora o Naka passou com tranquilidade, com bastante polêmica aqui contra o Paravian, fazendo A3, fazendo H3, fazendo palhaçada. Está classificado, vou mostrar o chaveamento aqui para a gente fechar. Nakamura contra Aronian, Jing Liren contra Sarin, Kalsen Caruana e Sova Shelagrave são os 8 jogadores vivos ainda aqui no Spirit Chess. Fiquem ligados nas redes para a gente anunciar os horários dos próximos matches. E é isso aí. Obrigadão, Wellington. Valeu, Sup, pelos comentários mais uma vez. Valeu, todo mundo. Até a próxima, pessoal. Valeu, Sup. Valeu, valeu, pessoal. Tchau, tchau. Falou.